hmm <laughs> Olá meus queridos, muito boa noite. Estamos começando agora mais um episódio do Cash Podcast, podcast que fala de política e economia aqui na Agreste. A gente tem o um prazer de receber o vereador Cleiton Vieira, ali da cidade das vertentes. Cleiton, já agradecer aí já o convite. Obrigado por ter vindo conversar um pouco aqui com a gente. Para a galera que tá aí nos assistindo. E ainda é novo aqui no canal, por favor, pedi logo para que vocês se inscrevam aqui, tá? E não esquece de ativar as notificações, que é super importante, para que toda vez que a gente começa um novo episódio, vocês serem notificados aí. E não esquece de compartilhar para a galera geral aí, para vir acompanhar esse bate-papo aqui hoje sobre as cidade das vertentes e sobre a atuação do vereador Cleiton ali no Legislativo Municipal de Vertentes. Boa noite a todo mundo, vereador Cleiton, a turma que veio com ele aqui, Elton, Igor. Boa noite, mais prazer, mais uma vez estar com vocês aqui hoje à noite. Boa noite, Elton. Boa noite, Inácio. Boa noite, pessoal ali da assessoria de Cleiton, vereador Cleiton. É, a gente queria vir iniciar, principalmente nosso programa hoje, falando de coisa boa, falando de política. A gente não pode deixar de lado é, é, o acontecimento, né, que foi o falecimento Verdade. do vereador aqui do município de Toritama. Hoje a pauta é vertente, porém, a gente tem que destacar isso, né, foi uma perda inestimável para o município. Lola é uma pessoa que dedicou sua vida, de fato, ao povo, boa parte dela, e principalmente a cuidar da saúde do povo de Toritama, né? E fica um vazio, não só para a política, não só para a Câmara de Vereadores, mas para toda a população. A gente deixa nosso voto de pesar, é, para toda a família, entregar tudo nas mãos de Deus, é, torcer aí para que a. a, a Toda a classe pública se mobilize para continuar a desempenhar o bom trabalho que Lula fez, não à toa. Vereador, em seu terceiro mandato, foi reconhecido três vezes pra, pela população. Né? Não, é, não é qualquer pessoa que consegue isso, de fato, é pessoas que prestam é, relevantes serviços para a sociedade. Então, a gente deixa nosso voto de pesar, é, com profunda tristeza né, que a gente vem noticiar isso aqui, que é, a família aí pense com calma reflita que Deus deu conforto possa seguir em frente né que é isso que Deus pede a gente aí voltando aqui para nossa a nossa pauta queria agradecer aos nossos colaboradores começado ao, ao longo do programa a gente vai soltando alguns queria falar aqui da Gráfica ao Gráfico né Gráfica ao Gráfico vem dando um show de de fornecimento de serviço aqui para a região materiais de extrema qualidade com preço excelente, e nesse ano político a gente não pode deixar de falar, né? qualquer candidato e é, todo pessoal que, que participa ativamente da política, fazer seu material, um, tudo, tudo que uma campanha é, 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 precisa, a Grafical fornece, né? perfurados, santinhos, praguinhas, pragões, todo tipo de adesivo, é, é, banners, né? aquelas é, lonas para tudo no tamanho que a legislação eleitoral é, exige, enfim. Vai, vai lá, faz tua cotação, com certeza. Pode comparar aí com a gráfica que tu, a, a, em outros anos, fez. Que com certeza a grafical gráfica vai ter um preço melhor. Além de oferecer todos os serviços né, que todo mundo já conhece: brindes personalizados, faixadas em lona, em ACM, é, copos, xícaras, é, material em, em acrílico. É a grafical gráfica. Vão lá. Conheça mais serviço, o arroba está aí na descrição do vídeo. A agenda lá, o pessoal está atento na internet, para na WhatsApp para te atender. E a gente fala também da F+, mais Clube Benefício, né? Se você quer ficar tranquilo, teu patrimônio protegido, teu veículo, tua motocicleta, se associa a F+, mais, F mais, inclusive que patrocinador oficial da Festa de São José das Vertentes, apoiando as festividades, atenta às necessidades da sociedade vertentense, também atende lá a barca. Tem uma, um leque grande de associados lá, todos satisfeitos. Pode perguntar. Eu acho que a maior propaganda é esse boca a boca que a, que a F tem. Então, você quer se associar, ter um plano que cabe no teu bolso, uma proteção bem completa e principalmente também ser bem cuidado com os eventos anuais que a mais faz. O pra... João tá chegando aí, é. né? mas com certeza vai dar mais um show aí de cobertura para os seus associados, né? Garantindo tem... o transporte aí, né? Teve um mega evento também agora no Dia da Mulher. Enfim, ao longo do ano, sempre a F, está atenta ao cuidado com seus associados, né? É então, se você quer ficar tranquilo, vai na F, mais, porque quem tem F, está tranquilo. E vamos embora aqui agora, entrar na nossa conversa de hoje. Faz tempo que a gente já tenta esse encontro, né, Cleiton? Agenda corrida, enfim, mas tudo é na vontade de Deus. E hoje a gente está aqui recebendo ele, o vereador Cleiton o nosso episódio número 79. Ele, que é um filho de Toritama, tem 43 anos, filho de seu Paulo Vieira e dona Francinete, casado com o Cleide, pai de duas filhas, é um exímio mecânico de máquinas, é, vem há muito tempo, inclusive atualmente exerce esse misto, não, não sentou na cadeira de político e fez de emprego, de fato continua tendo sua vida profissional. É, no ano de 2016, pela primeira vez, resolveu se candidatar a entrar na política, Uma pessoa ativamente presente, mas resolveu se candidatar. Se elegeu com 276 votos, deu nó em muita gente lá, né? Ele organizou uma chapinha política, é, é, fez um trabalho de que muitos vereadores fazem com bastante experiência. E na sua primeira vez ele já conseguiu se eleger. Em 2020 aumentou consideravelmente, mais que dobrou sua votação, né? teve quase 700 votos, 691, precisamente. Com certeza, fruto do seu bom trabalho desempenhado. Não é fácil, é, é mais que duplicar sua votação. E... Vem ativamente participando, de, é, inicialmente num grande período de fiscalização, com bastante reconhecimento da população, depois reconhecido pelo seu trabalho, aderiu ao projeto da situação, vem tendo bastante espaço, desempenhando um bom trabalho. É, foi autor do requerimento da criação da Guarda Municipal e também da instalação da casa de apoio que hoje serve a população de vertentes, né? E é, é, dá mais conforto para todas as pessoas que precisam, principalmente os acompanhantes, né? Porque muitas vezes as pessoas ficam lá internadas nos seus hospitais e ficam sem um acompanhante porque não tinha onde ficar, né? Tem um custo, a população é mais carente, mas caso de apoio está ali para servir todo mundo. Seja muito bem-vindo, Cleiton. Honra te receber aqui, Vertentes em Pauta, conversar em plena festa de São José, não podia ser diferente. Espero que sinta se à vontade para a gente fazer mais um episódio super legal. Primeiramente, boa noite a todos, cumprimentar você, Igor, nosso amigo Inácio, nosso amigo Elton. Lucas Andrade, eu, Pete, que sempre está nos acompanhando aqui, a todos que estão aí participando, assistindo agora, nos acompanhando através da live, um abraço a todos aqui. Para mim é uma honra, um prazer. Muitas vezes a gente tentou entrar em contato para que houvesse esse momento, mas sempre tinha algumas coisas imprevistas no trabalho, no dia a dia, sempre tem. A gente que é vereador, é, às vezes a gente tem a vida mais devota para as pessoas do que para nós mesmos. É, e como você falou, eu queria até pedir licença para falar também do nosso amigo Loló. E hoje de manhã eu falei na rádio, na maturi, mas também estando aqui, não deixo, não queria deixar de falar, e prestar também as nossas condolências a toda a família. Loló, vereador, como você falou, três mandatos, amigo nosso, por diversas vezes encontrei Loló no Antônio Tagino, lá no, em Campina Grande, levava as pessoas daqui para fazer cirurgias e fazer tratamento também. Em exames, então muitas e muitas vezes cheguei a encontrar o Lolo, conversar com ele. E quando ele foi internado lá, uns dias atrás, visitei ele lá. Eu cheguei para levar uma pessoa para fazer uma cirurgia, e ao chegar lá, me comunicaram: Só, Lolo tá aí. Então eu fui lá naquele momento, falei com os familiares que estavam lá e aproveitei, né? Dei aquela força, incentivo a ele, mas a gente sabe que não tá no nosso controle, tudo tá na mão de Deus. Então, que Deus abençoe e conforte toda a família, é, sabendo que não é fácil estar tá com aproximadamente quatro, cinco meses que eu perdi também minha mãe, e não é fácil para ninguém quando perde um ente querido, mas que Deus conforte e possa ajudar e dar força para seguir a caminhada. Mas que Lolo, como você falou, é uma perda irreparável nessa cidade, pelo, pelo que ele fez e estava fazendo pela população Toritamense. Com certeza é que Deus ajuda a família aí como um todo. Amei. É, a gente queria é, conhecer um pouquinho da tua história, Clayton. É, como você dá seus primeiros passos aqui, depois constitui sua família e e se apaixona pela cidade ao ponto de querer representá-la é, é, na Câmara de Vereadores? Olha, a gente. Eu trabalhei por muitos anos, filho natural da terra, qual amo de coração. Todo mundo. Quando a gente é natural de uma, de uma cidade, é. não podemos dizer que não, não amamos a cidade. Sair há muitos anos daqui, né? Mas sempre com um o coração aqui e também aqui, porque, é, como você falou inicialmente, nós não deixamos a nossa profissão aquilo que nós fazemos, que é consertar a máquina. Então, sempre temos contato aqui dentro da cidade de Toritama. Então, morando aqui, morei aqui desde que nasci, me criei aqui com meus pais, ali na rua Duque de Caxias, é, conhecida ali, né? No Bequinho, era de amar Soldado, o pessoal falava primeiro ali. Então, Criado aqui, começamos a trabalhar, muito novo, trabalhando, fazendo curso de máquinas de costura. Alcançamos aí é, muitas coisas. Já chegar aí para Rio de Janeiro, São Paulo, até ir para a China em 2018, fazer curso em placas eletrônicas e máquinas de costura. Então traçamos aí um caminho muito longo é, dentro da, da área profissional, graças a Deus. Mas que... Fiquei dividindo agora entre as duas partes, entre o político e também a parte técnica profissional. Não é fácil conciliar as duas coisas, mas a gente tem tentado. Então, filho, como você falou mesmo aqui, meu pai é muito conhecido, meus irmãos é conhecido por lango. Quem Sim. fala em lango, o senhor falava lá de mim, muita é. gente conhece, outros só conhece por lango. E os demais irmãos, Verônica, Fabiano, os demais irmãos que nós temos aí, toda a família, o Ziel. Então. Quando estava trabalhando, trabalhei para... já prestei serviço para a prestei serviço para Ronaldo da Rony por muitos, muitos anos, na realidade. Trabalhei para, na época, a Dirac, Zagnetron e outras fábricas aqui que podemos prestar serviço. Naquele momento trabalhava ali na Dirac, conheci, né, hoje a minha atual esposa, a qual casemos fizemos, construímos família há 24 anos casados, na realidade. E ela sendo filha natural de Vertentes, na, da, praticamente da Xandu Junco, e aí foi onde nós nos conhecemos na fábrica e começamos esse namoro, e deu em casamento, e aí despertou a ida para Vertentes, e fiquei dividido entre as duas cidades. E aí, morando lá, é um bom tempo já, mais de 24 anos, uhum. então decidi em 2016, junto com algumas pessoas, como Lucas, como Xande, e outros amigos que não tentava dizer Rapaz, tu tem que entrar na política, tu tem que entrar na política. Você já e vinha aí... participando assim de processo, apoiando alguém, de uma forma mais presente, assim? assim né? Não, lá não. Lá, lá não. Gareca, né? então. Aqui nós tínhamos aqui, aqui nós tínhamos aqui, quando eu trabalhava com a Rony, que tinha aquele movimento que, que Ronaldo fazia. E como eu trabalhava com ele, a gente sempre estava junto, né? Dentro da fábrica ali, estava junto com ele. Então, querendo ou não, se envolvia dentro da política. Outras vezes a gente foi é, fazer, fizeram umas carreatas, umas coisas, a gente estava dentro. E ali foi despertando. a Rua 13, ali, é, a gente chegou a participar de festas de política na época. E aí começou a, a despertar a gente na política e os amigos também incentivando. Né? E eu acabei, em 2016, entrando pela política através de um irmão da igreja que sempre conversava comigo, era envolvido também na política, e acabamos que fizemos a chapa. Depois deu, de terminou dando errado, a gente seguiu para o projeto, naquele momento, oposicionista, em que na época, é, o amigo Jorge era quem, quem fez essa chapa, montou, e a gente ficou nessa chapa. Eu era o menos favorecido naquele momento, alguém achava por eu ser desconhecido, de tama é, teria teria aquelas pessoas, seria, teria mais prioridade na eleição e não prestar atenção. Aí, como eu tinha amizade, tinha tudo, consertando marca num canto no outro, então acabou que nós tendo 276 é. votos e na Chapinha foi o mais votados e conseguimos ser eleito em 2016. Então, fazendo esse trabalho, a gente conseguiu também outro êxito, que foi 2020. Mas 2017 foi um, um projeto longo, um projeto de trabalho. É muito trabalho, muita dedicação. Às vezes eu sempre digo que o, o político tem político, que é como você falou, ele quer fazer daquilo ali profissão, mas tem outro que pode-se dizer até dizer que tem uma parte de devoção, porque quando você. E muitas vezes deixa a sua própria vida, ou até mesmo deixa de dar atenção, vamos dizer, de 100%, 80% da sua família, e você passa a dar 80% da atenção ao povo, então eu acredito que é uma parte de devoção nisso aí, para poder você estar... Tá Ajudando as pessoas que mais precisam e poder fazer. Eu acho que o carinho e, a, e a, a, o sentimento bom da gente é poder ajudar o próximo, de qualquer forma. O, o Cleiton, e aí você vence aquelas eleições sendo eleito com 276 <laughs> votos, né? Isso surpreendendo muitos, né? Muitos que desacreditaram ali, naquele momento, de você. E aí, como é esse primeiro contato no Legislativo? Essa diferença, esse impacto que é. Então, uma coisa é você estar na sua vida profissional, atendendo seus clientes ali, consertando as máquinas. Agora ter lidar com diversas opiniões diferentes, ter que lidar com o povo ali cobrando, cobrar o executivo naquele momento, já que você se elegeu no, no campo da oposição, né? e aí como foi todo esse, esse primeiro, primeiro, primeiro impacto ali no Legislativo ali. Olha, eu, quando eu me elegi... Eu já tinha mais ou menos uma base, porque mesmo consertando máquina, eu sempre gostei de leis. Então era aquele cara curioso, que sempre gostava de olhar a Constituição Federal, eu gostava de olhar um código processual civil. Eu sempre gostava de estar observando as leis, aquilo que nós tínhamos direito, quais eram os nossos deveres. Ele a partir do artigo 5 da Constituição Federal. E aí a gente sempre teu, começou a dar uma atenção a, a essas questões. E aí eu vi a necessidade, em 2016, de conhecer. A mais um pouco, porque eu não poderia só me candidatar a vereador e simplesmente dizer que era um pré-candidato ou prometer algo que vereador não pode cumprir, porque vereador não pode executar. Vereador ele legisla, ele fiscaliza, ele pode buscar através de articulações políticas algumas coisas que possa contemplar associações ou fundações ou qualquer outra instituição, mas que seja pelos órgãos públicos. Se o vereador disser que vai dar alguma coisa, ele está mentindo que ele não vai poder executar. Então, me trouxe a curiosidade de conhecer a Lei 4.320, a Lei do Orçamento, para eu saber, entender como era o orçamento, qual era a responsabilidade, muitas vezes, que o gestor tem que ter é, quando vem projetos que aumenta a despesa. Opa, o artigo 16 aqui diz que tem que ter aqui o, é, o ordenamento do, dele, tem que ter o um impacto orçamentário. Então, a gente começou a trabalhar dentro de um mandato em 2016 para que eu tivesse o mínimo possível de conhecimento. E ao longo dos anos a gente vai se exercitando justamente dentro do Legislativo. Porque aí há uma necessidade de você se reajustar. Uma coisa é quando você está fora, outra é você dentro do, do, do Legislativo para você verificar requerimentos, indicações, projeto de lei. Você tem que passar por comissões, ver se tem constitucionalidade ou não. E aí buscar dentro da legislação regimental, lei orgânica, até mesmo dentro das leis federais, se não vai ter algum problema, isso aí chamou muita atenção. Traz um certo impacto, que uma coisa é você lidar, chega num fabrico, conserta uma máquina ou uma facção, conserta uma máquina, recebe o dinheiro, vai embora. Ou até mesmo presta serviço. Outra é você lidar, na realidade, com a população, no sentido de sempre estar cobrando. Os serviços públicos eles são amplos. Quanto mais você. Coloca à disposição da população, mais pessoas aparecem, mais oportunidade vai surgindo de acréscimo a coisa pública. Então, se você fala no sentido de ação social, você presta um serviço de ação social, quando todo mundo souber que você está prestando aquele serviço, ele tende a aumentar. Se é saúde, tende a aumentar. Então, é aí que nós, na realidade, colocamos para poder ajustar tudo dentro de uma, lei, de uma lei orçamentária, dentro de um PPA, dentro de uma LDO, dentro de uma LUAS. Para que a gente possa emendar e fazer aquilo Achou que for necessário, mesmo. justamente para ajustar é. isso aí. Então, nos despertamos muito, até iniciei na época o, o primeiro período de direito meu ainda, lá na Favip ainda, mas acabei desistindo por conta de algumas questões pessoais minhas, porque minha filha também estava estudando, e eu tinha que dar prioridade da minha a ela. Basque. Ela era nova, lógico que eu tinha que dar uma prioridade a ela, então tranquei a minha faculdade de direito naquele momento e deixei para uma segunda oportunidade, Perfeito. se Deus quiser, Não está descartado aí, não. Né? Não tá descartado, até porque eu tenho 43 anos, é eu sou muito novo, novo ainda, é. Eu não me acho tão tão é. velho. A gente no, no dia a dia vai tendo cansaço, mas ainda não tirou o brilho ainda de para que eu possa concluir a minha faculdade de direito, que, só, é o que eu gosto. Só para incentivar ainda mais, eu sei que não é seu caso, mas hum. eu, eu sou eu sou formado em direito, sou advogado. Quando eu me formei, tinha pessoas na minha, na minha turma que passavam dos 60 anos. Tinha umas cinco nessa faixa dos 40, mais uns três dos 50, e tinha du duas pessoas: um homem e uma mulher, que tinha mais de 60 anos. Todo tá mundo se aí. formou, concluiu. Hoje, uns exercem, inclusive quando fizeram carreira no direito. Né? Não somente foi para é, é, como o senhor para se capacitar ainda mais como vereador. Mas eles, de fato, foram para trabalhar. Quer dizer, a vida a gente sempre tem tá a oportunidade do hoje, né? Aí é o principal, né? É. Porque tem nunca há tempo que, perdido, não. Às vezes a gente vê, não, até porque a constituição diz que todos têm direito de votar, é. de ser votado também. A gente pode se colocar à disposição para que a população escolha no período dentro da, da legislação. Então muitas pessoas se colocam e às vezes até fala. A gente fica observando, às vezes uma falta de esclarecimento também que o vereador nem tudo pode, mas pode algum, algumas determinadas coisas em que vai ajudar a população, justamente nessa questão de, da, da parte fiscal, fiscalização. A parte fiscalização, no, no, hoje, vamos dizer assim, naquele período, não, Naquele período estava como oposição e a gente não era que eu criticava, eu fazia crítica construtiva, mas dentro da lei. Eu nunca saí dela, da via de regra dela, justamente para não ter problema, porque assim como a gente muitas vezes. É, fala, ah, o artigo 29 diz que nós temos a prerrogativa, nós estamos em, nós estamos em, em, em plenário, mas é bem assim. É a imunidade, né? É a imunidade parlamentar, mas não é bem assim, porque tudo, tudo, todo direito da gente ele tem um limite. É, existe aí o Código Penal também. Então, às vezes tem aí as regras nos artigos que calúnia, difamação, injúria, a gente também pode ser penalizado se não conseguir provar na hum. realidade. Não é porque eu tenho imunidade que eu vou chegar lá no plenário. No plenário e vou meter o pau para cima sem ter a capacidade ou os argumentos, até mesmo as provas que de chegar e provar aquilo ali, porque senão eu vou estar cometendo uma falha muito grande hum. como parlamentar. o Cleiton, e como foi fazer oposição ao governo Romero naquela, naquele, naquele ano, <laughs> naquele seu primeiro mandato? Né? Sabendo é, mais do perfil de Romero, um perfil mais duro, mais direto, né como foi fazer oposição? Sofreu algumas retaliações por parte do executivo naquele momento? Mas eles até tinham respeito por mim nesse sentido. Nós tínhamos uh, os enfrentamentos em relação à administração. Naquele momento eu estava como oposição, mas sempre tinha um, uma pessoa como o Rael também que me ouvia. E até o próprio prefeito também, Romero. Muitas vezes que a gente discutia, muitas coisas foram feitas através da, das minhas políticas construtivas e cobranças que nós fazíamos. Ele mesmo falou em diversas vezes: Ó, oh, Cleito tá está falando isso aqui, realmente tem que fazer, então vamos fazer. Então, quer dizer, Cleiton Vieira contribuiu, colaborou naquele momento para que crescesse mais ainda o serviço público dentro de vertente para a população. Isso é o que é mais interessante. Isso aí, quando a gente observa esse, esse, esse meio, a gente vê. Mas trabalhar de oposição contra um cara que construiu, praticamente reconstruiu uma vertente como está hoje em dia, não é tão fácil, a não ser que você entenda das leis, que você busque, que você observe. Que a gente possa, na realidade, às vezes dar uma crítica construtiva, mas também no momento certo a gente possa, de fato, elogiar. Porque nem sempre tudo é só crítica, é só crítica, é só crítica. A crítica ela é bem-vinda. Quando ela é construída, ela é bem-vinda, porque você pega parâmetros daquela crítica, junta com outras ideias, e você constrói algo que vai beneficiar o povo. Mas existe aquela crítica que ali já é a rixa política. É porque um governo né? sem oposição, é, muitas vezes ele cega para alguns problemas que existem na administração. E a oposição, ela exerce um papel muito importante que é, é importante. demonstrar é, problemas que, que, naquele momento, a administração está falhando. né? É muito importante para todo o processo político e da Justamente. administração pública. Então, naquele momento ali, eu acredito que eu desempenhei um bom trabalho, não faltei com respeito a ninguém. Críticas. Sempre ia ter. A gente que está naquele momento na oposição, mas crítica construtiva. Nunca há um ponto de desmoralizar ou tampouco faltar com respeito às autoridades, até porque nós, parlamentares, é, a gente temos postura também. Não é só a questão, tem o decoro parlamentar, a quebra do decoro. Não é que a gente somos dono do mundo, tem imunidade parlamentar, e a gente pode fazer o que acha Falar que, o que, quiser, né? que quer, não. A gente tem que ter responsabilidade na realidade, na hora de falar, então naquele momento não é não é tão fácil, como você sabe, é, Romero vinha de um, de um trabalho muito austério, calçando, asfaltando, trabalhando com saúde, com ação social, com tudo no mundo, mas mesmo assim a gente tinha algumas coisas que a gente via as demandas e precisava na realidade, naquele momento, e a gente fazia a crítica, eu conversava muito com ele, conversava com o Rael, e eles faziam, a gente vamos ver isso aí, e Terminava fazendo também, então acredito que eu colaborei, contribuí muito é, dentro das críticas construtivas que eu fiz e também alertando, muitas vezes, a administração e quem está do lado da administração. Porque às vezes eu estou com vocês dois do meu lado, mas vocês não estão vendo se eu estou falhando ou se não estou. É, devido ser amigos meus, e vocês não. Eu prefiro a mim que diga assim: sai daí da beira desse buraco aí para tu não cair. Olha, isso aqui tá errado, isso aqui tá assim, e eu tento resolver, eu tento ajustar para não cair do que às vezes amigo que bate nas costas e de empurra para cair do buraco. Então eu acredito que nós contribuímos, colaboramos muito e muito mais agora estando do lado da gestão. Aí chega um momento 2022 se me corriu se eu estiver errado que surge o um convite para você participar da situação. Como foi toda essa esse convite, essa forma e por que o Cleiton aceitou? Enfim, já ouvi houve um namoro um pouco antes, uma paquera, o que foi que na realidade, um gente, a realidade Na realidade, eu sempre tive muito contato assim. Eu falava com o prefeito, às vezes, devido aos a, embates, muitas vezes, que nós tínhamos, não. mas não era aquela fala geralmente de amizade, de aconchego. Mas com o Rael, a, a Rael sempre me respeitou, mesmo muitas vezes eu conversando com ele, o Rael sempre me respeitou, sempre falou comigo, sempre dialogou comigo, sobre a questão política, sobre as coisas. Muitas vezes... Eu falava com o Rael, disse: Rael, isso aqui precisa de ajuste nisso, naquilo, e ele me dava muita atenção nesse, nesse sentido. E aí foi quando surgiu essa, essas oportunidades da gente estar conversando. Devido a algum, algumas insatisfações, muitas vezes, dentro da oposição, ou algumas coisas que a gente via que não era aquilo que eu queria na realidade, então terminou que eu fiz até um pronunciamento um tempo, gente, se fosse pela oposição, talvez eu não saísse candidato, até fiz isso aí porque tinha muita coisa que viria o ciúme em cima de Cleito Vieira, de uma parte do grupo, não foi de um ou de dois, foi de uma parte, naquele quesito meu nome estava crescendo, meu nome estava bastante na boca do povo, e aí você sabe, você quer saber o seu peso, começa a crescer, Comece o povo a observar, você vai ver quantas pessoas e amigos você tem do seu lado, que realmente querem o seu sucesso, que realmente querem que você cresça. Então, tem pessoas que acham que você seria uma ameaça, na realidade. Então, o que acontece? Naquele momento, a gente acabou tendo os desentendimentos. Política é terra fértil, passe um, né? Aí, começou a, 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 as question, os questionamentos, veio a presidência da Câmara, em seguida, e, e aí a gente começou conversando, Falando com o presidente, e aquela, aquela confusão, como sempre é em, em presidência de Câmara, eu disse: eu vou votar em você. Ele disse, se você vota, eu, voto. eu vou me prejudicar aqui, mas vou votar, por conta de questões de pessoas de assim, de, não, porque eu quero ser o presidente. Outros, eu quero ser o presidente. Ficava aquela briga. Eu disse, peraí, vamos resolver isso aqui de uma parada só agora. E votei. Depois que eu fiz essa, esse voto na Câmara, foi onde realmente veio as críticas do meu próprio grupo naquele momento que eu participava dele. Críticas que é, Cleiton tinha se vendido, Cleiton era isso, Cleiton era aquilo. Naquele momento me deu muita tristeza, na realidade. Eu imagino você trabalhar seis anos dentro de um grupo, ser o ser um único, praticamente, a discutir, a debater, a estar de frente, em linha de frente. E, de repente, todo mundo lhe vê como... como okay, dele, eu nem sei como explicar a situação. E aquilo ali foi um aperto muito grande. E aí eu comecei a retroceder, ver uma retrospectiva na minha mente. É, muitas vezes os dias, os finais de semana, e muitas, muitos dias que eu falei com a minha família para servir ao povo, e que aquele mesmo povo, naquele momento, estava agora me massacrando. E muitas vezes sem saber nem da realidade, ou muitas vezes sem saber nem o que aconteceu de fato. E aí. Eu comecei conversando depois dessa votação, começaram a me instigar a dizer coisa. Então comecei conversando foi, com o Rael. Foi ficando sem clima, né? Aquela coisa sem clima. Eu fui, fui, fui conversando com o Rael. Com o, Rael e o Rael disse assim: Cleiton, nós temos o um projeto. Temos um projeto. Nós somos pré candidato Eu disse: Mas de fato você é pré-candidato? Ele disse: Eu sou, vou ser pré-candidato. Já conversei com o prefeito, já conversamos, dialogamos. Eu disse então não tem nenhum problema sendo 2022. você. E já agora em. Nós estamos em 2024, não é isso? Foi na presença da Câmara 2023, início Sim. de 2022. Então ali ele já estava acertado que o Real seria o candidato. E, não. já aquele momento. Já tinha, já tinha uma conversa agora, né? Agora, já no começo do ano. Já tinha um diálogo, 23 para 24. Era aquela coisa assim, se não acontecesse nenhum, não acontecesse nenhum fato mais relevante, ele fato. era o nome natural, não era? Justamente. Então, houve justamente em 23 esse diálogo e já tinha essa perspectiva de que ele seria um pré-candidato na realidade do prefeito Romero Leal. Então, eu disse, olha, se você for o pré-candidato a prefeito, eu vou para o seu projeto. Por quê? Porque aí é um cara... Que a gente encontra Rael 5 horas da manhã, pela madrugada trabalhando de noite. É um cara inteligente, é um cara que se movimenta muito, tem projetos interessantes para a cidade das Vertentes. E prova disso é a secretaria dele: o quanto ela trabalha, o quanto se desenvolve dentro do município, o quanto fez e ainda continua fazendo dentro do município de Vertentes. Então, conversando com ele, alinhando as ideias que ele já tem e com as ideias que eu já tinha, a, a visão que eu já tenho. Então, eu digo, Rael a gente sentando, a gente você me ouvindo não vai eu não vou ser a voz da unanimidade mas se você me ouvir em alguns alguns detalhes em algumas coisas eu tenho certeza que a gente vai fazer junto melhor ainda por Vertentes Vertentes hoje praticamente há muitos tempos aí vem sendo uh, os olhos a mina de olho da região né e vem o pessoal observando muitas coisas dentro de Vertentes então querendo ou não Vertentes se desenvolveu muito a partir do prefeito Romero e seguindo agora eu tenho certeza que com as ideias, com o trabalho, com a dedicação, com o compromisso que Israel Ferreira tem, com certeza a coisa vai fluir mais ainda. Se Romero está deixando um marco histórico dentro de vertente, eu tenho plena certeza que com as ideias, com tudo aquilo e os projetos que Israel tem junto conosco, junto com o grupo que também pensa no povo, que também está observando as coisas e a gente pode dar opinião. Eu não tenho sombra de dúvida que Vertente ficará cada vez melhor. É, eu queria falar agora de dois colaboradores que fazem perguntas sobre o tema. Eu não, falar faço, de colaboradores. faço depois, a gente volta. Eu eu queria falar agora da Turbonet Telecom. Você que está em Vertente, está querendo uma conexão de qualidade. Eu só não vou dizer que a instalação vai ser amanhã, porque é feriado municipal, claro. Mas na quarta-feira já está com, com essa mesma internet que a gente tem aqui. E com o preço absurdo de 10 reais para fazer a tua instalação. Planos super acessíveis, internet de qualidade, toda a rede em fibra ótica. ótica e combos para telefonia fixa, móvel, é, é, rede de streamer. Para quem é gamer também, tem planos especiais. Pode procurar TurboNet Telecom. Fica ali na rua principal. Quase vizinha a prefeitura do município ali. O escritório da TurboNet. Vai lá, agenda. A tua instalação, por apenas 10 reais, tu vai ter esse show de qualidade aqui que a gente sempre atesta. Desde o primeiro episódio da gente, a gente tá com a turro net aqui, nunca tivemos problema. Então, se tu não quer ter também esse problema, contrata a Net. E aí, eu já estendo meu abraço pra Jobson, e lá da Luciana daqui de Toritama. E todo o pessoal que compõe a Net aí e trabalha dioturnamente pra trazer qualidade de internet pra tua casa. Show de bola. É. Então, voltando Tuba, aqui embora pergunta. o, o Cleiton é as pessoas muitos de, talvez muitas dessas críticas que você tem recebido do seu grupo é, muitos creditam isso ao protagonista que você estava tomando naquele momento né você vinha crescendo vinha se tornando vinha é, crescendo na oposição no campo e se tornando um nome possível nome de uma, de uma possível liderança no futuro é, você não acha que Talvez, se tivesse continuado hoje na oposição, você seria essa essa, essa liderança? Hoje você seria, talvez, o candidato mais cogitado para estar tá disputando as eleições? se arrepende de ter ido para a situação? E eu vou fazer outra pergunta. Você disse que você aderiu ao projeto, dizendo que naquele momento o Rael te apresentou um projeto, mas é um projeto que já tinha há 16 anos, é, no poder há 12, talvez, um pouco mais. E é, você já conhecia o projeto? E mesmo assim, você, quando ele decidiu entrar na política, decidiu no campo da oposição, conhecendo o projeto. Né? E agora a Rael vem é, dá continuidade ao mesmo projeto. Não é isso? Então, por que agora e não naquele momento antes? Na realidade, é a apresentação do projeto Israel, quando eu digo projeto, é as ideias que ele tem hoje. Como pré-candidato para se fazer na construção do próprio mandato dele. Mas ele não vem como secretário desde Sim, o início ali, mas aí as ideias não, também não são mas, dele. mas aí eu não chegava a conversar com ele como eu converso hoje, como eu conversei em 2023. A minha conversa com ele é, tudo bom, como é que você vai? Tudo bem, como é que você tá? Não, você está fazendo um trabalho, é o seu trabalho, é seu, é seu mandato. Sempre a conversa era essa. Mas a partir do momento que a gente sentou para conversar e dialogar, e ele expressou para mim olha eu tenho ideia para fazer isso aqui isso aqui isso aqui então aí deu um norte na minha mente daquele já que a gente já tinha ideia mesmo sendo como eu posso naquele momento de bom a gente unir ideias a gente pode fazer coisas boas pelo povo divertente e aí a gente terminou construindo essa essa esse link de chegar até vir para cá não é que ele me apresentou algo em 2016 nós temos amizade com todo mundo graças a Deus não tenho intriga com ninguém eu sempre digo que Doido é o cara que se intriga por conta de política. Quem quiser deixar de falar comigo, deixa, mas eu sou amigo de todo mundo. E não tenho falsidade. Se o cara quiser, faça parte dele. O respeito é o, o mesmo. O respeito né? é o mesmo, e cada um tem direito, né? É democracia. Então, não é que ele me apresentou em 2016. A gente tinha amizade em 2016 de fala, tudo bom, como vai? Não, você está fazendo seu papel na Câmara, a gente entende. E aquilo que a gente puder fazer, a gente vai fazer, daquilo que você está fazendo, crítica construtiva. Porque existe é aquilo que eu falei, crítica construtiva e existe o problema político. É aquela, aquela rixa política. rixa eu nunca tive com ninguém, graças a Deus. Então, quando nós tivemos a conversa, o diálogo, que ele só, Cleiton, eu sou pré-candidato, já conversamos com o prefeito, tudo, a gente vamos estar alinhado, vamos fazer um trabalho maciço, a gente vamos dar continuidade, mas vamos fazer melhor ainda. E começou falando as ideias dentro de um plano de governo que ele está montando, é de golpa. É uma coisa que também eu já pensava, que se, se eu fosse um pré-candidato, eu já pensava também na, nas ideias. Então, eu digo: então, vamos unir as ideias e vamos trabalhar junto. Você me dá atenção, você me considera. Então vamos aí unir, me escute. Muitas vezes eu sei que ele tem um leque de pessoas, não só é Cleito Vieira, para que ele possa ouvir. Ele tem vereadores Zé Ivanil, tem Paulo de Lu, tem Natal, tem, tem Célia, tem outros vereadores que ele pode ouvir e pegar as ideias de todos e juntar e dizer assim, ó. A minha não é a central. Se juntar todo mundo aqui, a gente vai fazer algo melhor e todo mundo vai estar satisfeito. E o melhor é satisfazer a população, não é verdade? Então, isso aí foi o que nos chamou a atenção naquele momento. Não era que veio de 2016, veio de 23 por diante, que a gente teve esse diálogo, teve esse, esse, esse mais esse, vamos dizer assim, esse diálogo em relação às construções futuras. E sobre a pergunta que você me fez. Que inclusive é, também faz parte do, do, de um comentário aí. aqui do João Lucas, que diz que poderia ser hoje o cabeça da oposição. Sim, é, o João é Lucas aqui comentou na nossa. Sim, sim. É, naquele momento, nós tentamos o espaço, na realidade, mas muitas vezes é, o grupo achava por bem da liderança naquele momento, o Igor Miranda, é, continuar. E de fato, eu, eu não posso ser demagogo, todos nós sabemos que existia pesquisa interna. E ninguém vai chegar a lançar o nome por um acaso ou botar porque quer botar. Existe pesquisa, a não sei que você tem ah, condições. ninguém, ninguém não, tem jeito que faz isso aí. Não, mas aí é o seguinte, <laughs> o cara, que tem, ou, o cara ou, a, ou a pessoa que tem condições de poder criar isso aí, ele lança o nome, ainda que ele não seja conhecido, mas ele tem condições de criar isso aí ou até mesmo fazer um marketing em cima dele para que ele se apresente eu crio um cenário. Aí é diferente. Mas naquele momento a gente vinha numa construção maciça, vinha dialogando, e o meu pensamento, na realidade, sempre foi servir ao povo. a gente Aqueles que são vereadores e dizem que não sonham um dia estar na prefeitura é porque ele é, ou ele é muito demagogo, ele não quer, ou quer mentir, na realidade. Porque todo mundo que está numa, numa Câmara de Vereadores sonha um dia gerir aquela cidade e é, administrar ela. Mas naquele momento o meu pensamento era crescendo na realidade como vereador, mas também é, criando um nome futuro. Mas aí sempre tem aqueles problemas. Se dentro de uma casa, se um filho se destaca e os irmãos percebem e acontece muitas vezes a, a, a confusão dentro de casa, imagina no partido político. A gente tem inúmeras, é, é, vamos dizer assim, situações que acontecem aí. Então, naquele momento, eu não tinha essa pretensão, até porque existia a pretensão, sim, existia as condições, eu estava criando. Mas, naquele momento, eu não era louco, porque tinha pesquisas internas que apontavam aí Miranda, como o cara que estava despontando, isso aí não pode ser demagô, dizer, não, eu era quem estava despontando, eu não estava, eu tinha um nome forte, lógico, mas naquele momento estava despontando o nome de Miranda nas pesquisas. Então, por que eu iria ter que pleitear e deixar o grupo todo dividido ou com problema? Então, eu não podia fazer isso, porque eu seria até, em, vamos dizer assim, em parte irresponsável em ter que acabar o grupo naquele Mas momento. Mas acho que isso, hoje isso poderia estar acontecendo se você, hoje, a liderança que da oposição invertente, já que o Igor tem se ausentado tanto no cenário político ali. Da oposição invertente. Vai depender, né? Dependeria de muitas coisas, porque política não se faz só com palavras ou com a cara. Muita gente tem que ter condições de manter o grupo, de, de ter diálogo, de, de ajudar o grupo. E você sabe que manter, ajudar e dialogar com o grupo não é coisa fácil. É então, e você na situação? Desculpa interromper, ah, só para complementar esse assunto aí eu passo para ti. Mas é, você acha que hoje na situação, essa, esse seu sonho, essa sua busca pelo executivo não pode ser apagada, não? Ofuscada um pouco pelo grupo de eu Romero? Eu acredito que não, até porque tudo tem um tempo. Nós vamos dando o passo, subindo o degrau, degrau em degrau. A gente não pode começar uma casa do telhado, a gente começa ela da base. Então, sou recém-chegado no grupo praticamente, vamos dizer assim, praticamente um ano. Estamos construindo a amizade, a confiança, estamos construindo através das nossas ideias, buscando mostrar e também pedir para que haja contemplação para a população. E isso aí eles estão vendo o nosso compromisso, estão vendo a firmeza que estamos com eles, Israel, tanto a Israel como o prefeito. Eu acredito que isso aí quem está ganhando é a população, porque nós temos nos dedicado, temos trabalhado, a gente não parou. Muitas, muitas vezes as pessoas de. Cleit fazia isso, Cleito fazia aqui um exemplo. Vou dar um exemplo. Cleito era aquele cara que fazia crítica construtiva a tal coisa. Concordo. Hoje eu estou do lado da situação. Eu chego dentro do gabinete do prefeito, eu tenho autonomia como líder de governo para falar com ele e dizer, Romero, isso aqui precisa a gente dar uma atenção mais apuradazinha. A gente precisa ver isso aqui para que a gente possa ajustar. Se é que está com falha, vamos tentar ajustar. Se precisa implementar, vamos implementar. Como outra, por exemplo, como foi falado aqui, é, quando a gente, eu, desde o início, tinha colocado a casa de apoio do Recife para que fosse contemplado um requerimento. Quando a gente veio aqui, eu falei, Dom Romero, vamos tirar essa tão sonhada casa de apoio do papel, isso aqui é bom, a população e tá. tal. Ele tirou, está aí funcionando para toda a população. Para mim foi ótimo. Porque além de eu estar tá vendo as pessoas se beneficiando ali, podendo descansar, podendo estar tá comendo podendo estar tá você TFD sai de madrugada, você chega lá, fica em fila de hospitais ou em calçada, é a pior coisa do mundo. Uhum. Então foi algo muito bom que aconteceu. Também eu fiz, a, a guarda municipal de Vertente, ela já existia dentro da lei orgânica. Nós pedimos uma adequação pela lei 13.022, ainda participei de, de, de audiências públicas dentro de Brasília, na época, até quem nos levou foi pastor Eurico. Nós participamos e aí nos despertou justamente a adequação pela Lei 3022 da Guarda Civil Municipal de Vertentes. E aí nós solicitamos ao prefeito essa adequação, que agora recentemente foi feito concurso, foi nomeado alguns guarda, -ci, algum guarda civil municipal e que vai passar por treinamento, na realidade. Eles estão trabalhando hoje, foram nomeados para dar suporte na festa de São José mais que ser, vão, vão entrar em treinamento para que possa estar tá com carro, com moto, e se ter também a força de polícia municipal, para que possa também coibir aí a, a, aqueles mal intencionados para fazer tanto mal à população. Então, eu acredito assim, que cada um de nós seguimos um caminho, temos que ver muitas vezes o que é melhor para o nosso trabalho, para poder a gente se envolver. Hoje... Graças a Deus nós somos ouvidos pela administração, não só por Israel Ferreira, mas pelo prefeito. Nós temos a oportunidade de sentar e dialogar. Eu, eu queria fazer minha próxima pergunta nesse sentido. Assim, eu vou fazer um comentário e aí é, contextualizo e faço a pergunta. Quando a gente está de fora é, é, analisando imparcialmente a política de vertentes, é, a gente observa que ao longo do, do, pelo menos das últimas três, talvez quatro eleições, existe um jogo de ego muito grande. De, de lideranças capazes de disputar a eleição na, pelo executivo, né, na majoritária. É, inclusive, está acontecendo isso aqui né, nessa pré-candidatura. É, e quando a gente olha para a situação, a gente, pelo menos, tem a sensação, pode ser que não aconteça lá dentro, que existe uma união muito grande. E aí, quando eu falo esse tipo de união, é o seguinte: exemplo, ficando a chegada de Paulo de Lula, uma pessoa que chegou com espaço, uma pessoa que era um, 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 uma, é, é, um líder de oposição. Que foi muito combativo, com responsabilidade, assim como você. De repente chegou, teve vez, voz, participa, tá junto, não só com o Rael, que é uma figura hoje que politicamente tá mais em evidência, mas junto com o Romero, que muitos tratam como uma pessoa chata, enfim, fechada, mas que depois com o Cleiton, da mesma forma, a partir do momento que Cleiton o grupo, a gente vê que você caminha com o Rael, caminha com o Romero, você tá junto, que é uma coisa natural. É. é... E talvez é, eu fico analisando como se assim, o pessoal da situação lá não tivesse tanto ciúme como na oposição existe. E o que eu te pergunto é o seguinte, se isso que eu falei realmente se confirma, e Cleit teve essa sensação de que na oposição existe mais um, um jogo de, de ciúme e na situação é mais tranquila, assim. Olha, eu, eu acredito que em todo canto vai ter isso aí, dependendo do destaque que você está ou dependendo do desenvolvimento do seu trabalho. Isso é dentro de uma fábrica, isso é dentro de uma família, isso é dentro de todas. As... Em política não é diferente. A partir do momento que você vai se destacar, alguém vai ficar observando. Pode ser que não haja diretamente, é, ao ponto de fazer essa observância, de alguém perceber. Mas pode ser que tenha. Mas até agora, graças a Deus, nós temos trabalhado não temos tido nenhum problema desse tipo aqui, nem com o Paulo de nem comigo, nem com os demais vereadores. Até porque nós temos um bom contato dentro da Câmara Legislativa entre os vereadores de base nós nos combinamos, conversamos, dialogamos. Então, acredito que isso aí vai existir, sim, mas que pode ser contido com um bom diálogo e muitas vezes a gente sentando, olhando olho a olho e, e expressando aquilo que a gente tem que expressar. É, quando a gente faz acompanhamento de política, o que a gente sente assim aqui é sempre é, é a oposição advertente, ela conseguiria sabe, fazer uma campanha mais sólida, mas, mas sempre tem alguém que no final das contas nunca abraça a campanha daquele outro porque não foi o candidato ou porque não foi mais prestigiado por, a, por, que, por quem está se dizendo candidato, enfim, fica uma sensação assim, não é uma sensação que pudesse chegar a ganhar, que isso aí que vai dizer as urnas, o povo e cada campanha tem sua história mas é de fazer uma coisa bem mais competitiva, bem mais organizada é, e pelo menos essas últimas três eleições que eu acompanhei mais de perto a gente fica com esse sentimento, sabe de que talvez se a oposição ela tivesse conversado mais mais unido é, é, tivesse deixado um pouquinho uma outra figura a vaidade ali e abraçado o projeto estaria com mais força né e quando a gente olha para a situação a gente se, se pelo menos com um olhar de fora sente mais unida sempre todo mundo mas, abraçado todo mundo mais forte na campanha né mas eu acredito que seja um perfil de liderança eu particularmente analisando a, a última a última eleição invertente, não faz esse perfil de liderança eu não consigo juntar o pessoal. O pessoal embarcou na campanha de Igor porque, naquele momento porque era a única opção que se tinha naquele momento da oposição. Hoje tem algumas lideranças lá que são possíveis, são, conseguem juntar um povo. Então eu acho que faz cenário de momento também, é né? isso. Mas aí onde eu falei, esse jogo esse jogo assim, de vaidade, né? de Não, Mas claro, sempre vai ter. Sempre é por dentro ter. da própria situação. Claro que o não é. vai dizer aqui é a gente que tem filmeira lá que ele não é besta. Mas todo todo lugar isso vai ter. É, ter é, é como eu falei, por é exemplo, eu, eu sei que não é não, é, não é um espaço. A gente está falando de política, mas se a gente vir desde o princípio, quando a gente fala da história de José, foi um ciúme da, da, dos irmãos que jogaram ele no poço e tornaram ele escravo. Foi um ciúme, porque ele se destacava. O pai amava mais, assim, era o filho da sua velhice e ele. Então, seguindo para as famílias, acontece a mesma coisa. Seguindo em, em empresas, alguém que começa costurando, daqui a pouco passa a ser gerente, daqui a pouco está comandando uma, a, a fábrica. O cara começou ontem e eu estou aqui sentado e não sai do lugar. Isso vai existir sempre. Isso aí não tem. Isso aí é, infelizmente, isso é caminho do ser humano é, que acontecer é, aqui na Terra. É isso aí. Mas, mas eu, eu queria pedir licença. Deixa agora. eu fazer uma pergunta só, contando Faz, esse raciocínio. O Cleiton, quando a gente pega a fala de Igor, ele exemplifica bem o que acontece lá em Vertentes normalmente. É, você acredita que a oposição ela tá mais para um algo mais pessoal, um projeto mais pessoal? Do que realmente por vertentes, pela oposição do vertentes. Eu Nesses lá... últimos anos você estava lá, você enxergou isso, sentiu isso ou não? Sempre senti e enxerguei. Por isso muitas vezes eu dizia que havia divergência nos meus entendimentos. Porque enquanto eu trabalhava em prol da população, tinha muitas pessoas, não vou citar nomes, mas tinha muitas pessoas que pensavam em si mesmo até mesmo uh, naquela questão de grupo ali. Então eu sempre falava: vamos trabalhar porque os resultados vem, o resultado vem. Então, como acontecia diferente, então vai, vai fugindo aquilo que você tem de ideia, de, de ter intelectualidade, de você trazer cada vez mais melhor para a população. Pode ser quem for, seja no, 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 no profissionalismo, seja na empresa, seja até num escritório de advocacia, quando você vê que a coisa está fluindo, flui para todo mundo. Mas às vezes, muitas vezes, deixam a desejar porque um se escora no outro, se escora no outro e fica aquela confusão e termina tem na Silmeira vindo, outras coisas mais, então, infelizmente isso vai acontecer e vai continuar, nem foi a primeira, nem vai ser a última. Gostaria <laughs> de pedir licença ao vereador aqui, chegou uma coisinha boa aqui pra gente, chegou o Ruski, sempre tá com a gente aqui, o parceiraço aqui, todas as segundas tá aqui com a gente, Ruski Burki, galera, pessoal que é aí divertente, tá passando aqui em Toritama, para aqui, tá, fica ali as margens da BR-104, mesmo no trevo aqui que faz um troncamento da P90 com a BR-104. Dá uma parada lá para se deliciar com esses maravilhosos cachorro-quentes lá da Rusk Burri. E também o pessoal que está aqui em Toritama, entre em contato aí, tem um delivery. tá na descrição desse vídeo aqui. O Toda arroba. a família Vieira aí, aproveita e pega o é, Rusk. Exatamente, agora. entra em contato com a galera lá da Rusk, diz que estava assistindo o question Podcast aqui. E para provar oh. essa delícia aqui. Esses cachorro quentes maravilhosos aqui da Rusk. É é né? Já caiu aqui, meu amigo. Vê só essa delícia. Então, entre em contato com a galera lá. Instagram é o Burger, E o Rus... WhatsApp é 973230311, viu? É, então, esqueço, cuida, entre em contato com a Ruskburg para assistir o vereador Cleito tá aqui encher o bucho com esses cachorro-quentes deliciosos. É. Valeu, Rusk. A é. gente aproveita Tamo também para falar da Infinity Media. Né? Você que está querendo dar aquele upgrade, deixar suas visualizações infinitas em suas redes sociais, melhorar teu e-commerce. Então, procura lá a assessoria da Infinity Media. Já abarca seis estados, é, é, com mais de 60 clientes. É, já saiu do Nordeste, já, já saiu dos limites de Pernambuco, do Nordeste já tá entrando no Sudeste, Sul do país. Essa é a Infinity Media. Então, é fala melhor um pouquinho aí. Exatamente, Igor. A Infinity Media ela é uma agência de marketing e publicidade que abrange todos os serviços que você pode necessitar para o seu marketing e a publicidade da sua empresa. Desde criação de artes redes sociais, é... Criação de sites, estratégias de campanha, de campanha de publicidade. Então, de tudo isso a Infinity Media vai fazer você faturar mais quando é, no caso, de empresas, né? Mas também é, temos trabalho com, com políticos, com influenciadores digitais. Então, essa é a Infinity para trazer resultado para você. Eu queria mandar um abraço aqui para todo mundo que está na live. E a gente falando nele aqui. O pré-candidato e secretário de obras do município, Vertentes Israel Ferreira, tirou um tempinho lá, disse boa noite, estou na procissão de Vertentes, na procissão dos motoristas. Parabéns ao vereador e líder do governo, estamos aqui divulgando. Tirou um tempinho Muito lá né, do momento religioso é para dar uma passada aqui nos cumprimentar. Justamente. Também mandar um abraço para João e José, abraço, sempre tá na audiência conosco aqui, participando, interagindo. O João Lucas, que eu já citei, né, que ele mandou um comentário. Também o João Paulo Vieira de Médica, que seja algum familiar seu. João Paulo é meu irmão. Orgulho... Ah, aqui. Orgulho de você, meu irmão. A política vai ter que de mais pessoas como você, que luta em prol da população. Então, fica aqui. vão interagindo aí ao longo, a gente vai passando, vai contextualizando. Daqui a pouco faço duas perguntas, Ivanildo, no momento certo, tu já conhece. E vamos seguir em frente aqui. É... Queria falar um pouquinho agora sobre o teu mandato especificamente. Você já falou de dois projetos de destaque. Eu queria só concluir. C ah, sim, sim. o sim, ele estava falando sobre a questão de projetos, sim. que a gente pode até destacar que na oposição, eu acredito que eles tinham mais um projeto próprio do que um projeto de crescimento para a população. Até porque, cinco eleições. O Igor Miranda, por exemplo. Foram todos candidatos diferentes. Eu estou falando da oposição em si. Mas na última é, eleição, o Igor como representante? Ele teve como, ele teve como representante e foi, na realidade, o que mais chegou próximo. É, ele tem uma boa, uma, uma, uma boa aceitação naquele momento da oposição, até dias passados. Que eu... Mas ele tinha esse perfil de impor mais, de querer mais as ideias deles sobre o Não, ele era um pouco maleável. Não era tão assim também, não. Era um pouco maleável. Agora, tinha que se concentrar mais, porque liderar um grupo, você tem que ter o perfil de, de, liderar, de liderança e também começar a, a traçar as linhas. Então, a oposição, por um projeto muitas vezes próprio, Cinco candidatos, das cinco eleições foi cinco candidatos diferentes. É, como Osaí, como o doutor Ivaldo, como o próprio Miranda, e vindo agora, vindo agora como pré-candidato, o atual agora é Zito Barro. Então, é, veja que são projetos próprios, não são projeto de, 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 um projeto que seja voltado para o povo. Porque se a gente muda de instante de candidato, já está dizendo. Quando é seu tempo, beleza, concordo. Mas sempre que surgem essas situações, a gente vê. Isso é projeto próprio, não é projeto que diga assim, vamos pensar no povo, vamos, vamos aqui projetar, vamos fazer para que o povo seja contemplado. O... o projeto próprio eu nunca vi dar certo. O dar Clayton, certo é um projeto que é voltado para o povo. Cleiton, você, como vereador, é líder de oposição, como, como você era. Victor. Ah, sim, eu pensei que era atual. <laughs> agora eu digo, mesmo. entendi. Ele tem como... até que bom explicar esse feito, né? sai de líder de oposição direto pra líder de situação. Tem que contar isso aí, Vamos O bicho é bom é, de conversa. Você, como, como era líder de oposição, você não faltou um pouco até de sua atitude, de tomar a frente, pra talvez até encabeçar uma candidatura a prefeito ou algo do tipo? Você acha que não chegou o seu momento, não? Você falou certo agora, você falou muito bem no seu questionamento. Eu era líder de, de oposição, mas eu não podia atropelar naquele momento a liderança, naquele momento que estava sendo ignorada. Se eu fosse fazer isso, o grupo todinho ia ficar com raiva de mim, concorda comigo? Então, tudo na sua hora, tudo no seu espaço, a gente vai conquistando. É... uma pergunta sobre esse tema mais? Não? Eu queria agora conversar com ele sobre teus mandatos em si, agora sobre trabalho, enfim. Você já destacou aqui duas grandes ações. Uma foi sobre é, a adequação da Guarda Municipal e a outra sobre a instalação da Casa de Apoio no Município de Vertentes. É, como, como se você pudesse fazer um breve balanço sobre esses dois mandatos? Né? O segundo está tá entrando para o seu último ano agora. Como é que você faz um balanço aí? É, e, ao mesmo tempo, quem precisar procurar Cleiton, enfim, como é que faz? Olha, Igor. Cleito Vieira, desde 2017, eu posso dizer que me dediquei ao povo de vertentes. independente e muitas vezes do, do que a ou B fala ou deixa de falar. Nós muitas vezes ouvimos, deixamos aquilo que é crítica construtiva, a gente absorvemos e tentamos mudar ou talvez adequar, né, né, assim. E conseguimos isso aí trabalhando. Em 2017 para cá nós conquistamos muitas coisas trabalhando com parcerias. Mesmo naquele momento, eu estando em oposição, naquele momento lá em 2017, mas nós conquistamos com parceria, com amizade. Então, por exemplo, eu posso lhe dizer: nós, nós ajudávamos e corríamos para ajudar as pessoas com parte de cirurgias obstétricas, é justamente para retirar criança, de, de mulheres gestantes, sempre fizemos isso aí. Pessoas que precisam muitas vezes de cirurgia de vesícula, a gente busca, corre atrás, tenta ajudar muitas vezes. É, e outra cirurgia. E dentro do nosso próprio mandato, nós conseguimos barreiros lá para o sítio Jucuri, conseguimos barreiro para o Riacho Direito, nós conseguimos caixa d'água até pela, pela própria Compesa, na, dentro do meu primeiro mandato. Naquele momento, estava uma crise hídrica, estava com muita dificuldade. Nós passamos uma crise, uma restrição muito grande em tempos passados. Nós conseguimos caixa d'água lá para Jun conseguimos para o sítio Tubibas, que eram abastecidos nos caminhões. Pela, pelo, pela própria Compesa, nós corríamos atrás justamente de, de, de sementes para o homem do campo, buscávamos ajudar eles, conseguimos uma associação, com essa associação, nós fizemos parceria com, na época, o deputado André de Paula, hoje atual ministro da pesca e Aquicultura, o qual enviou um trator para ela com uma implementa agrícola e serve a população de vertente junto aos sócios e também aos demais, quando precisa, na realidade, nós colocamos. Então, dentro do nosso trabalho, nós conseguimos e conquistamos muitas coisas boas para dentro do município divertente. Sem contar que muitas, muitas coisas boas, como a Casa de Apoio foi falada, como a adequação da Guarda Civil Municipal, como agora nós colocamos recentemente um centro de bem-estar animal para ser colocado, retirar esses animal da rua, dar uma atenção na realidade. Não é que vai colocar, porque senão todo mundo vai jogar lá dentro do município. Mas possa ser feito um centro de bem-estar animal, por exemplo, um clínico que aquele animal possa ser castrado, coloca lá com três dias, ele volta ou seja doado, porque o poder público para aguentar rações, medicamento, é. e toda coisa é um custo muito alto. Então, a gente sempre está buscando essas situações, como também projeto de lei de maltrato aos animais, nós, nós também fizemos esse projeto de lei, adequando a lei federal, porque já tem lei federal para isso aí. Então, muitas coisas nós contribuímos e continuamos contribuindo com a população de vertente. E não só nisso aí, mas nós disponibilizamos de muitas vezes, até pela própria associação de exames de vista, é, com armação. Também é, questões de levar pessoas para fazer cirurgias, nós corremos atrás também. A gente corre atrás também em várias cidades, assim como nosso saudoso amigo Loló. Eu, eu, temos contato, temos parceria dentro de Campina Grande para cirurgia de catarata, para retina para pterígio, para glaucoma, muitas outras coisas a gente corre atrás. Muitas vezes a gente não, não coloca em redes sociais. Tem pessoas que colocam, eu não sou contra, que eu também poderia colocar. Mas às vezes a gente acha um constrangimento. Tem que eu vou filmar aí aqui agora que ele foi comigo para tal lugar. Tem pessoas que aceitam, de fato. Mas tem pessoas que você sabe que fica um pouco constrangido. Então às vezes eu nem pergunto. Quando eu vejo que a pessoa eu não gosto disso a pessoa nem tenta. Mas a, sempre há a possibilidade da gente fazer esse trabalho e colocar essa mídia aí. E vou colocar na realidade: nós temos vídeo, nós temos fotos de pessoas que nós levemos para cirurgia de catarata, para tratamento de retina, aplicação em olho. E nós vamos estar tá fazendo isso aí no, no futuro. A gente vem salvando as fotos, vem salvando nossa caminhada, nosso trabalho. E a gente vai fazer esse disparo aí para a população ver que nós não estamos parados. Nós estamos trabalhando, focado. E estamos cada vez mais dedicados à população. E quem quiser falar com o vereador Cleito, precisando do vereador Cleito, temos o gabinete na Câmara Legislativa, temos nosso, nosso telefone, nossa casa sempre que chega lá é bem atendido, não tem hora, não tem dia, não tem momento. Quem me procura sabe que estou sempre aberto, sempre presente dentro da minha casa. É, chegou, às vezes, a gente é procurado três horas da manhã, quatro horas, para socorrer uma pessoa, a gente. Se levanta e vai com o maior prazer, com a maior dedicação, porque a gente sabe que o bem maior é a vida. E aqueles que estão procurando, batendo na nossa porta, é porque estão tá precisando. Nós estamos aqui para servir. Então, aqueles que quiserem precisar do nosso trabalho, do, do, da nossa, dos nossos encaminhamentos, é só nos procurar. Tem o um gabinete na Câmara toda quarta estamos lá. Não vamos estar na quarta porque tem um feriado, mas na quinta-feira estaremos na Câmara Legislativa. Mas tem a nossa casa ali, próxima à creche. Chegou ali e perguntou onde é a casa de Cleiton Vieira, o vereador, todo, todo mundo vai bem. dizer. E tem também nosso contato. Tem as redes sociais, e né? Tem rede social, tem tudo. Então, nós eu fiz um trabalho, continuo fazendo, e agora muito mais. Porque mesmo como líder de governo, nós podemos opinar, podemos observar, mostrar e também desempenhar nosso trabalho. E lógico, sem faltar com as leis, sem faltar com aquilo que o parlamentar tem que ter na ponta da língua. É, Cleiton, a gente tem um quadro aqui, não sei se. Eu acho que com o Raio, naquele dia que ele já tinha, a gente já tinha começado. Já tinha, já. Já, que é o quadro Aprova ou Veta. Ele coloca é, a foto de algumas personalidades políticas, não só de vertentes, mas da região. <coughs> e aí quer que você faça o, seu, o, o que você. a dois mandatos já veio fazendo, né? Você aprovar ou vetar e de preferência que você use o púlpito para justificar, né? É, lembrando que é estritamente da. Da atuação política de cada um dessas pessoas. E aí fica a seu critério. Já tá no ponto aí. Se ó... não quiser falar, eu passo. É, pode se abster também, né? <laughs> pode se abster. Eita, Jesus. Bota aí. Não tá o primeiro, hein? o ok aí é eu sua vida. Já tá aí para o pessoal de casa. É... A primeira pessoa passível da sua aprovação do seu veto é o secretário de obras e atual pré-candidato a prefeito pela situação, Israel Ferreira, né? o Rael Ferreira, como é conhecido, Rael Madrade. Eu aprovo, a é uma máquina de trabalhar, eu estou dizendo porque hoje, sempre, sempre eu mostro a vocês aqui, muitas vezes, 4 horas da manhã, estou conversando com o Rael, ele já está na rua trabalhando, focado, dedicado ao município de Vertente, então eu aprovo o trabalho dele e aprovo ele também. Então vamos para o próximo, a próxima. Segunda pessoa aí é o Zito Barros, hoje é líder de oposição, né? pré-candidato, fez um evento recente de convenção de pré-candidatura, junto com a filiação uhum. de seus correligionários, seu grupo de pré-candidatos a vereador. Você aprova ou veto Zito Barros? Olha, eu vou até dar um, vou dar uma palinha de palavra até porque ele também eu, eu tenho amizade com ele minha esposa inclusive é, ainda é prima é família mas é, eu posso até dizer que reprovo pela forma que foi criada essa liderança dele porque antes era aí Miranda que tinha todo o grupo e de repente o grupo se desfez veio para ele e muitas vezes a gente fica observando como é feito e que forma é feita essas situações então acredito que devido talvez mais diálogo mais comunicação para que houvesse essa liderança fosse nascida de si do grupo inteiro então ficou muito a desejar nesse quesito aí No caso você vê como se ele tivesse é, se apressado demais. Eu acredito que se apressou tirou todo mundo deixou Igor praticamente de, de vamos dizer assim de, de calça curta e se a gente observar em pesquisas atuais você pode até que me prova ao contrário as pesquisas internas que se tem, o nome bigo ainda continua o nome mais forte que é. tem. E, querendo ou não, como um, um opositor. Então. Então é. você acha que isso. É, é, porque o, a, as falas de Zito é, em suas redes sociais, suas falas políticas, é sempre de união, mas é. você acha que isso trouxe muito mais desunião do mas que a União. Mas cadê a União? Tem dois, três. Aqui que eu falei, projeto próprio tem dois, três grupos no canto. No... É, mas pelo então, menos ele conseguiu usar, pelo menos unir toda a bancada de variadores, né? Os três estão juntos. É, né? mas vamos lá. Se eu tivesse hoje, se eu tivesse na oposição, eu sabendo que o candidato atual, vamos dizer, o que foi antes, tem uma aceitação maior, você acha que eu ia ou ficava? Mas talvez não seja uma insatisfação do grupo de oposição com a liderança de. Bom, pode até de... ser. É porque. Me desculpe interromper, vereador. Existem diversas críticas aqui. Tem, não sou tem. eu que estou que dizendo, tá? estou apenas externando que a gente e conversa nos bastidores. Que, de diversas pessoas lá da oposição da ausência de, de Igor Miranda no município. Da ausência de liderança de Igor Miranda. Inclusive, você destacou aqui um pouquinho que, naquele momento da eleição de Igor, né, se ele tivesse é, sendo. Se ele tivesse sido mais, mais maleável, talvez tivesse um desempenho melhor. Então, essa falta de liderança que existe na personalidade de Igor, não, não, não causou uma insatisfação do grupo, fazendo com que esse grupo saísse e migrasse para a, a pessoa de, de Zito Barros, para o é grupo A questão é o seguinte, vamos lá, vamos voltar para o início. É um amigo meu, é natural, passou um bom tempo fora, veio, mas por 10 anos, estava no palanque de Romero, isso aí todo mundo sabe, não precisa, não estou dizendo aqui, é. passou 10 anos aqui, tentou a questão de vice no, no grupo de Romero, mas Romero sempre disse que iria conversar com toda a toda bancada, não, não resolveu. Não, não iria resolver rei, né? tudo sozinho, e realmente a maioria da, das decisões ele sentou conosco, todos os vereadores, sem exceção. E, e aí, mediante isso, houve um diálogo lá atrás entre a minha pessoa e Zito, em que seria uma construção entre eu e ele. Eu estou falando aqui, está no ar, e, e sabe, eu não estou com mentira nem com conversa. Mas depois desandou as coisas. Ele começou uma amizade comigo, a construção de que poderia ser um vice. E de repente, é, do nada, aí pela, por essa espera ou não, terminou é, ele trazendo a bancada todinha para perto dele. Então, querendo ou não, para mim foi uma, uma forma que deveria ser pensada, repensada e dialogada mais. Uma coisa não se decide de uma hora para outra. É, por exemplo, quando na época Romero disse que iria conversar, porque ele tinha que falar com os vereadores, são questões de decisão. A gente tem que primeiro conversar com o grupo, tem que analisar os pós e os contra, quem vai poder se, se posicionar contra ou a favor, para poder você não ter um, um, um atrito dentro do grupo. E aí seria justamente essa espera. A falta muitas vezes de liderança do próprio Miranda naquele momento pode ter causado isso aqui? Com certeza, pode ter causado isso aí mas mesmo ele chegando no grupo recentemente, ele tinha que observar o espaço dele, mas também conversar com a própria liderança e esperar até o momento oportuno, né? Mas, isso é democracia, cada um avança o passo conforme o que alcança, o que pode, o que almeja, isso aí é salutar, isso é normal, mas eu acredito que se eu tivesse esperado mais um pouco, tivesse mais alinhado, conversado, com todo mundo Tentado todo mundo tivesse feito um alinhamento geral, talvez isso aí tivesse chegado. Sabe qual é a pior coisa? Conversa pelos quatro cantos. Eu converso contigo na cozinha, vou com ele vem pra sala, vou com outro aqui, eu vou lá para outro lá pro meio da rua e nunca senta todo mundo num canto, só e assim, vamos conversar, vamos dialogar. Qual é o teu desejo, qual é a tua vontade, o que é que tu pensa, como é que tu pensa? O que é que a gente pode unir todo todo o diálogo pra gente sentar aqui num ponto central e fazer chegar um denominador comum? Não. Eu converso contigo lá, eu converso uma coisa. Quando eu chegar aqui, eu já digo outra a ele. Chegar ali, eu já digo outra ao outro. Então, no final dá certo, isso aí não dá. É impossível. Então, eu acredito que isso aí deveria ter sido mais massificado na época, né? Mas é meu amigo, independente de qualquer coisa. Então vamos falar. Reprovo, ele né? reprovou, ele eu reprovou. Eu reprovei nesse sentido aí, tá certo, da certo. questão de, de, da isso. busca dessa liderança vamos dessa forma. Pro o próximo é justamente ele que a gente estava falando, o Igor Miranda é até então pré-candidato, existe hoje um, um burburinho um, ou um, um certa expectativa até de que ele é, é, faça adesão ao grupo da situação. Inclusive fala-se como um a Chapa, como vice-prefeito, enfim, é o Igor Miranda, pessoa que você por duas vezes é, é, teve com ele junto em campanha eleitoral, você aprova o veto aí? Olha, eu vou vetar, mas não por, por inimizade. Nós temos amizade, independente de qualquer coisa. E sim por circunstâncias que nós vivemos no dia a dia, dentro da política e até mesmo, como foi falado aqui, aquelas questões de a gente ter massificado uma liderança ou não, ou até a própria liderança dele, aquela falta de, de, de vamos dizer assim, de sintonia. Então, isso aí realmente faltou e a gente fica muito triste, mas é um cara, a gente boa, um cara que a gente sempre teve amizade, nunca deixamos aí. Eu nunca é, confundi política com amizade. Eu sempre sei distinguir isso aí. A gente ser divergente com algumas coisas é legal. Até porque é democracia. Agora, o que eu não posso é jogar em outros campos tentando denigrir as pessoas ou até mesmo falar mal das pessoas. O, o, o Cleiton, é, o vereador Paulo de ele também esteve aqui com a gente faz um bom tempo já, né? mas ele fez uma participação aqui com a gente. E ele fez um comentário sobre Igor. Inclusive, Paulo de também disputou a eleição junto com o Igor Miranda, né? É, o legislativo ali, a primeira 16. vez exatamente, e aí ele fez um comentário que foi, foi justamente no nosso quadro também: né? que é que reprovava o Igor Miranda porque Igor faltou com a palavra com ele, ele não honrou a palavra que ele deu. É, você percebeu isso também nessas duas eleições quando ele disputou que Igor talvez não sustentasse a palavra que dava ao grupo? Olha, no meio do caminho político, existe algumas coisas que podem acontecer. Eu não vou dizer que e faltou comigo em questão de algumas palavras. Teve algumas coisas no meio do caminho que sempre acontece, mas nada que a gente não possa superar no meio político. É, tem muitas aí, muitas é, é, situações que a gente vê que foram quadros piores dentro de uma política e hoje estão unidos. Eu não preciso nem falar. Então eu olho assim que aquilo que a gente teve, pelo menos comigo, não foi na realidade aquilo que aconteceu com o Paulo. Eu não, não tenho certeza do que aconteceu, não posso falar, não posso falar pelo povo, vou optar a palavra. Mas pelo menos comigo houve algum, algumas conversas minhas com ele, ou até mesmo a gente muitas vezes querendo ajustar a parte de liderança dele, que às vezes ele ficava rapegado com o outro. Mas é normal, mas em termos de amizade, a gente mantém a amizade e somente essa, essa questão, mas... E como você vê essa possível adesão de Hugo é. ao grupo de Romério ia... e já assumindo o cargo, Me um responda uma né? coisa, vocês sabe... Um vice na chapa de raio agora... E comple... Complementando, parte. já se existe alguma objeção, né? Eu já ia fazer essa pergunta. Sim, sim. <laughs> Olha, veja, grupo político, quando ele adere, sempre é bom. Até quem me prova ao contrário... Vai somar. Se você perder, eu acredito que soma. Perguntando não vai vai dizer assim não vai não não dizer, não, talvez, assim, personalidade, não vai dizer que votos. tem aquele vai ter pode ser que sim pode ser que não há uma parte às vezes o, o pessoal vamos dizer os eleitores às vezes mexe com a mente dele mas isso é uma coisa comum dentro da política hoje em dia que acontece todo mundo sabe você sabe que estuda advocacia sabe como é que que são essas situações e Miranda querendo ou não alguém dizendo ou não ele pode hoje estar no grupo do prefeito Romero Leal, junto no projeto com, Esferre, com Israel, ou Rael, como é conhecido. Mas ele, antes de vir para aqui, ele era a liderança da oposição em pesquisas internas, a querendo ou não. liderança, hein? Querendo ou não. E pode fazer. Hoje pode ser que não, porque na hora que fizer, dá a conotação de que ele já está dentro do grupo de situação. Mas até dias passados, quem fizesse pesquisa, seja em rede social, em qualquer canto, e Miranda era a liderança. Eu vi uma semana então, passada. Quem lideria um ao grupo, se ele era liderança... Aí eu vou lhe explicar e... agora. E foi justamente o que voltou atrás quando eu falei. É meu amigo, dele, primo da minha esposa. Mas a forma que foi feito a questão foi o que deu o pano para a manga para ir tomar decisões como essa. Aqui eu não estou defendendo nem estou pedindo carta de defesa para ninguém. Mas estou falando dentro da realidade se fosse comigo eu faria a mesma coisa, porque a gente muitas vezes se sente dessa forma. Teve um comentário de Joselma aqui, se viesse era muito bem-vindo, afinal, ele não foi traidor, ele foi traído. Pronto, aí era o que eu ia falar agora, como é que ele tem um grupo? Todos os vereadores estão tá com ele. Aí a pessoa chega e já entra no, pat... no, no, no cenário, tirando todo mundo, deixa o cara de calça curta, depois tenta falar com o cara para o cara ser vice, segundo as informações, não posso falar por ninguém. Mas, segundo as formações que ele ia ser. Que era, se quiser vir, venha para ser vice agora. O cara que foi duas vezes pré-candidato, e na última a, a eleição foi um pouco apertada, querendo ou não, foi um pouco apertada. E agora, o cara, esvaziar tudo e querer que o cara venha para vice, quem é ele que vem? Eu não conheço esse, não. Nem o próprio, nem outro, nem qualquer um outro faria isso. Então, naquele momento, decisões têm que ser tomadas. Eu acredito que ele tomou a decisão de, junto com a parte do grupo que ele tem, vir para o projeto de Israel. Então, o Igor deixou de ser uma liderança da oposição à libertante por mágoa? Veja, pode ter sido, pode não ter sido. Mas... Isso aí quem vai poder explicar vai ser ele direitinho. Agora, eu, na minha opinião, eu, Cleito Vieira, cada um tem um sentimento. Mas mágoa cabe na política? Sim, em todo canto. Rapaz. Em todo <laughs> canto cabe. Agora assim, você não é obrigado a expressar ela. Mas querendo ou não, você vai passando no dia a dia. Você vai passar por tempestade, vai passar por dificuldade. Vem as feridas, elas saram, mas fica a cicatriz. Mas gente importante um, toda uma população, uma parcela da população ali deixar talvez a mágoa falar mais alto. Acho que os eleitores dele talvez não entendam dessa maneira, né? E se sintam assim traídos também. Talvez se sintam traídos pela, pela essa passagem dele, né? Que por duas vezes. Fez o discurso de oposição, era ruim, era ruim e agora tá bom. Então a gente tem que entender, né? os ele, ele, eleitor também aqui, eu, eu tô falando, talvez, como um eleitor, Não, eu entendi. Eu entendo você perfeitamente. Entendo os eleitores naquele momento. Vai criar aquela mágoa, vai criar aquela rixa. Uns vão falar, outros vão achar bom na realidade. Pessoas que realmente gostam de Igo, estão com comigo, vai acompanhar ele. Não vai aqueles que realmente são oposição ferrenha, aqueles que não quer saber, que já tem rixa na realidade, às vezes até pessoal. É uma coisa à parte, mas eu tenho certeza que ele vem com pessoas. E vem com pessoas que também têm peso para contribuir e colaborar com a eleição, a, a futura eleição que estamos aí, com a pré-candidatura de Israel Ferreira. E outra coisa. Diante de tudo, pelo espaço que nós temos, vamos ser sinceros, naturalmente, naturalmente, a pré-candidata vice a vice-prefeita seria dona Santa, porque os demais foram duas vezes. Ela foi uma, ela seria a candidata naturalmente. Então, devido a essa junção vindo com alguns, alguns do próprio grupo, pessoas vindo com ele, foi que a avó abriu esse espaço. Quer dizer, não, tem, não foi definido, não foi agora colocado em rede social, o prefeito colocou o Israel. Eu não estou falando aqui que já é, pode já estar tá concordado, oh, concordado ainda aí já. falta, falta ainda bater o... Falta só, só assim, divulgar então. Divulgação, vamos dizer assim. Mas, mas teve que ele, esse gesto, né? Mas o gesto da voz é dizendo, se for para somar, vem. E qual é o partido que não quer somar? Eu vou lhe dar um exemplo aqui. Eu não queria nem falar nisso, porque às vezes o, o municipal é uma coisa, o estadual é outra e segue nacional. Mas se a gente analisar o extremo entre Lula e Alckmin, é o extremo, meu amigo. E os caras se uniram e ganharam uma eleição. É o extremo dos extremos, fora outros. Eu vi os debates de Tebet, que hoje é ministra de Lula, e os debates de outros que tinha, como você sabe, e hoje está acomodado. E por que está acomodado? Muitas vezes. Existe na realidade o diálogo, e aí de assim ó, você tá aí, tem sua, sua experiência, tem seus seus projetos. Eu acho que é importante, vem aqui trabalhar comigo. Eu quero que você exerça aí. Eu lhe dou liberdade para você fazer aquilo que você sonha, que você quer pelo povo. Você não vai, não? Você vai, qualquer pessoa vai, principalmente quem tá dentro da política, porque além de você. Ter autonomia, você vai se destacar e o povo vai ver que realmente você está trabalhando. Uma coisa é você fazer da política profissão, cruzar os pés e dizer, eu só apareço na eleição. Outra é você viver o dia a dia, se dedicar o dia a dia e mostrar o povo para que você veio. É totalmente diferente, entendeu? É... Vamos o próximo. Vamos pro próximo. A próxima. É, a pré-candidata também recentemente também teve seu ato de convenção pré-candidata a prefeito Salomé Soares teve seu ato de convenção, de filiação dos seus correligionários fez um grande evento também no município de Vertentes hoje também é mais um nome que se lança como pré-candidata a prefeito no município de Vertentes pela oposição. Eu vou me abster Já de falar palavra, até porque todos são meu amigo e essas questões dela também fazer isso aí mostra a desunião que é o próprio grupo cada um que queira. Então mostra a desunião que é. Veja que aquilo bate no que a gente está falando. Foi cinco eleições, cinco candidatos. Tá, agora parece que é mais ainda. Só para fazer uma Quatro pergunta. Para fazer Sim. uma pergunta, não sobre a aprovação ou veto, que você já se absteve, mas sobre é, sua leitura política, sobre Salomé. Você acha que ela vai ter viabilidade para eleitoral? Se, se uma aposta de Cleiton, um, um purachismo, se você quiser responder também, que ela, ela é candidata, você acha que no fim termina se unindo? A paz é Pelo difícil. que conhece do grupo lá... Olha, para ser sincero, eu estou tão focado no meu trabalho, focado na pré-candidatura de Israel Ferreira, no que a gente pode somar e contribuir com o grupo, que muitas vezes a gente não se dá conta de algumas, de, não é de algumas pessoas, de, de amigos que estão tá ao nosso redor, que até tenta pleitear e a gente não tem certeza da musculatura. Se a pessoa que coloca o nome à disposição no mínimo dormindo, ela tem que ter alguma musculatura e tem que ter um grupo por trás, porque senão fica difícil. Ok, então perguntei, vou fazer uma pergunta não sobre a pessoa de, vou respeitar a sua decisão de de se abster, mas não sobre a pessoa de Salome, mas também sobre conjuntura, né? A gente hoje Toritama e Vertentes nunca foi tão próxima como vai ser esse ano na né, eleição 2024, porque hoje aqui o vice-prefeito é filho do prefeito de Vertentes, o Romero Leal, né? Aqui a gente tem o vice-prefeito Romero I, que vai ser candidato a prefeito, é pré-candidato, talvez se confirmar aí sua candidatura. E lá é, e a gente tem aqui disputando a eleição com o prefeito dos Tavares. E recentemente... Serginho Edilson... Colin, né? O um indicado. Um é, Sérgio. justamente. Obrigado. E disputando a eleição com o Serginho. E recentemente é, o prefeito Edils Tavares, assim, junto com todo o seu comitiva esteve lá presente, demonstrando bastante apoio à candidatura de Salomé, é, e aí eu já faço a pergunta, como é que o grupo de Romero tá vendo essa ida de, de, de Edilson lá para a vertente, esse apoio à candidatura de Salomé, dando toda a estrutura, garantindo o partido no PP, foi toda a intermediação, a negociação foi feita pelo prefeito Edilson e o seu grupo, né? É, como é que o grupo de, de Romero Leal tá vendo essa ida do prefeito Edilson? Talvez está é é, tá sendo uma recha, um racha daqui indo para lá? Eu acredito que devido a essa situação de É uma retaliação, na verdade, a palavra de Romerinho é ser colocado como pré-candidato à oposição aí lá aqui, mesmo sendo o vice sendo o vice dele, eu acho que possivelmente teve teve aí essa visão na realidade. Mas o grupo lá, o grupo lá é coeso, o grupo lá não enxerga ameaça alguma, não, não tem nenhum problema, até porque não, eu acredito que a presença lá, eu acredito que o prefeito tem que trabalhar por aqui, nas questões aqui, que lá vertente a gente estamos um grupo coeso, um grupo firme, forte, e com certeza a gente não, não vê nenhum tipo de ameaça, nem tampouco é, incomodação. Incomodação não tem nenhuma, até porque quem tem trabalho não tem, porque tem meio, tem argumento para falar. Mas você acha que seria uma coisa proposital da parte dele? Pode ser. Pode ser, eu não vou falar para ninguém, nem dar a palavra na boca, não, mas para, pode acontecer. É que aqui a gente está falando é. em análise, aqui. Pode é um cenário tô... que seja, analisando né? o cenário. Mas né? é assim, se eu tenho alguém que me incomoda e eu tenho alguém que eu posso tentar usar para incomodar, eu vou tentar, isso é a realidade. Isso é política, isso é jogo. Né? Então, que ainda que seja, mas eu não vejo esse piso ainda lá dentro, para poder assombrar ou até mesmo fazer com que desorganize o grupo de, de, de Romero e até mesmo a pré-candidatura de Israel. É isso aí, tá respondendo? Então vamos para o próximo, a próxima. O é, Tentão também, vice-prefeito do sindicato, é, é, candidato nas duas últimas eleições, junto com o Igor Miranda, é, Dimas, a vice-prefeito, atual presidente do sindicato, inclusive foi reeleito recentemente, né, teve eleição lá na, no sindicato. E que muito conhecido também que, junto com o Igor, vai somar ao grupo. É que você faz parte do grupo Raio Ferreira, grupo de Romero Leal, você aprova ou veta? Na realidade eu vou vetar ele, mas não por, por questões pessoais, até porque nós tivemos alguns embates, mas não pessoal, graças a Deus eu tenho amizade com todo mundo, e cansei de falar que ele, Igor, qualquer pessoa pode ir na minha casa, toma café, come comigo, e eu não tenho nenhum problema com isso. Mas a gente teve algum, algumas divergências lá atrás, mas nada que supere a união de um grupo que a gente possa seguir junto daqui por diante. A política tem essas coisas: a política tem pessoas que vai entender, tem pessoas que não vai entender, tem pessoas que vai criticar, tem pessoas que vai absorver, pode fazer uma crítica construtiva, outras vai descer a lenha mesmo na realidade, mas assim, como a gente teve algumas. Algumas questões que podem ser resolvidas, na realidade, isso aí não é nada demais, não é nada que diga ah, a gente eu não quero mais negócio com ele. Não, de forma alguma. Graças a Deus a gente tem amizade com todo mundo. Ele já até passou, falou comigo, tudo. É, só foi uma questão de falta de diálogo, até mesmo de entendimento. E tudo não pode nada... político, né? É tudo político, nada pessoal. Pessoal, graças a Deus, não tenho nada com ninguém. É meu amigo ele, é meu amigo Igor, é meu amiguzito, é, é amigo de todo mundo. A gente já sabe separar. Agora, no campo político, a gente hoje a gente vai ser aliar mas somos, éramos divergentes, na realidade, porque sua situação eles, é, e outras pessoas são oposição. Então, por mais amigo que seja, eu tenho que defender o grupo que eu faço parte, na realidade. Então vamos para o próximo. A próxima, que creio que seja o último. É o Zé Ivanil, atual presidente da casa. Uma figura que. Semanalmente você está encontrando, está exercendo seu mister. Se você valeu... aproveitasse, não hum. só para aprovar e vetá mas para fazer uma análise sobre a sua condição à presidência da Câmara. Olha, eu vou dizer assim: eu aprovo ele porque, meu amigo pessoal, uma pessoa que a gente tem um bom contato, faz o mandato dentro da Câmara Legislativa como presidente, no bom diálogo, ele sempre abre espaço, até para a própria oposição, ele faz, abre espaço. Então é um cara que tem coerência, é um cara que, quando precisa de alguma coisa que vai resolver dentro da Câmara Legislativa, ele nos chama, conversa com a gente, e até mesmo acorda, muitas vezes até dentro em plenário, então é um cara maleável, um cara que tem desenvolvido o seu trabalho frente à Câmara Legislativa é excepcional. Não tem o que falar dele, tenho um respeito a ele, e a gente tem uma boa amizade e a gente estamos fazendo um excelente trabalho dentro daquela Casa Legislativa. Ah, ah, o regimento permite reeleição lá? Não, não permite. Não permite, né? Então não. O próximo, a próxima legislatura agora já vai ter que ser trocada, né? Veja. É proibido dentro do mesmo mandato. Ah, entendi. Dentro do mesmo mandato. Por exemplo, eu me elegi em 2025. 2025 já concorre às eleições da, da presidência. Então me elegi. Em 2000, dentro do mesmo. Dentro da, dos dois anos seguido, eu posso concorrer novamente. Entendi. Porque não, o que não cabe re, não, não posso concorrer no mesmo ano. Só posso concorrer no ano seguinte. Por exemplo, eu peguei o, o, os dois os últimos dois anos de mandato. Peguei os últimos dois anos e me reelegi. E me elegi é, a presidente. Eu ganhando a eleição, eu posso ir de novo. Sim. Eu só não posso ir dentro do mesmo mandato de duas vezes. Vamos supor, se eles, eles forem reeleitos agora. Ele não pode se reeleger de novo, não né? para mais dois anos. Né? Não, se ele vencer as eleições. Não, a, ele pode. Próxima, a próxima legislatura. Ele pode. Se ele for reeleito como, como presidente. Como vereador. Como, como... Não, eu falo na mesa diretora. Vamos, vamos contar que ele seja reeleito vereador. Ok. Aí ele vai poder se reeleger presidente pode. da Câmara. Mas se ele for de novo, ele não pode. Não, não pode. É nisso. Entendi agora. Não pode, a reeleição não pode lá. A gente, a gente fez essa, essa atualização no regimento justamente para evitar esses problemas. É. Existem muitas câmaras que o pessoal aprova agora a reeleição do presidente com um ano mesmo, já aprova para aqui, inclusive. Então, assim, é. lá a gente tentou Acho que... é, tentou enxugar isso aí e fazer as coisas corretas. Cleiton, pensa em disputar uma presidência, caso venha se confirmar a sua pré-candidatura e logre isso nas eleições, vai disputar a mesa ali? Olha, primeiramente, Deus na realidade, a gente retorna na casa legislativa com fé em Deus, nosso trabalho, tudo depende de Deus e do povo, ah, nós sabemos o trabalho que fazemos, mas a gente não sabe até quando abre as urnas. Quando abrir as urnas é que a gente vai ter certeza. Mas e a vontade, coisa. tem? Mas assim, em consenso com o grupo, a gente sempre tem o diálogo. Vontade, todos eles têm ali. Se disser que não, tá mentindo. Mas se chamar então, Cleito, Cleit é se o... Se disser Cleito, você pretende ser o... Tô ser pronto um, e preparado. Um, um presidente, eu estando reeleito, a gente vai conversar com todo mundo, porque às vezes... Eu posso querer, Paulo de Lu pode estar também à disposição, hum. outros. Então, a gente, como temos amizade, a gente pode chegar a um denominador e colocar amigos nossos, depois a gente tem todo tem tempo, espaço, e a gente pode ir conquistando devagarzinho as coisas. Eu acho, eu acho muito interessante e louvável é, a atitude de diversas câmaras, por exemplo, como o regimento da Santa Cruz de que sempre fica trocando, sabe? Tanto dá oportunidade de cada um ali desempenhar o papel de presidente. Como também é, é, é de fazer essa alternância, né? Para que a população que veja assim, né, novas velho? ideias, novos jeitos de administrar. enfim. O que acontece aqui é um absurdo, pô. O cara se elege, quando nem termina os dois BNUs dele, ele que... já tá concorrendo de novo. Um ano Me antes corri... ele já tá concorrendo. Pô. Me corrija se eu tiver errado. É um absurdo. Eu acho que é aqui... um ano e três meses do de mandato, ele já se reelegeu para inventar uma eleição o, o próximo aqui. O... E aqui houve a votação, inclusive o tava, tava presente. Houve a votação do meio para proibir a reeleição da para pres, presidência da mesa. E depois quando entrou o vereador Maté inventar lá que tinha votado, tinha, a votação que tinha inconstitucional, enfim. Tinha sido errado, tinha sido votado errado e tal, inventaram coisas lá inventaram, e voltou. E voltaram do mesmo jeito. E aí já começou com o Arimaté esse negócio, né? Se reelegeu e antes de acabar o seu bienio, ele concorreu novamente, né? É lá a gente fez essa, algumas atualizações não e atualizações, isso, não. a gente justamente concordamos de não ter reeleição durante o mandato. É, se reelegeu em 2025, beleza, 25, 26, aí 27 já tem que ser outra chapa que vai concorrer. Então, fazendo o nosso balanço aqui, é, final, para fechar nosso quadro, tiveram duas aprovações, três reprovações e uma abstenção. Uma abstenção. É, Pelo menos foi bem opinioso hoje. É, esse foi o nosso quadro, queridos. Eu aprovo o Veta. Logo Mas eu, mais eu, a eu gente. Eu sempre digo: nada pessoal, não, nada claro. que, diga assim, uhum. que venha trazer constrangimento ou não às pessoas, até pessoas todos são meus amigos, não tenho nada contra ninguém. São pessoas do nosso convívio. Porém, eu tenho que falar hoje como campo de situação. Que eu estou, tenho que falar como situação. Com Quem é oposição, é oposição. Quem é situação, é situação. Você não pode estar em cima do muro, ou você é ou você não é. Exatamente. Então, quando estava lá, eu era oposição. Hoje eu estou aqui junto com o um grupo de Romero e Israel Ferreira. Então, nós estamos. Situ... É Dá uma passada aí no, no, no chat aí. Queria dar uma passada no chat aqui. E aí a gente já vai. É, entraram mais algumas pessoas. Tá uma turma boa, a, a gente Fabiana também tá ao vivo Velo, lá no Instagram. Sua irmã, né? Minha irmã é. Que tem o privilégio de ser sua irmã, pois ela de coração enorme. Copa Valdomiro, eu não sei quem é Um perfil. Lando? Lã, lã? lã, é Lã. A Jovem uma Buckei também, tecendo tá vários, vários elogios aqui, comentando bastante sobre todo o nosso episódio. Deixa eu ver se tem mais lã, alguém. E a Ana Lima, um abraço a todos. Tem algumas perguntas aqui que saíram no chat. A primeira foi de Ivanildo, que ele perguntou: Cleiton, minha fera, como você vai, você vai ter coragem de pedir voto para o grupo de Romero, sabendo que o povo lembra que há seis anos você criticava a gestão do seu Romero Leal? É como falei, né? Eu fiz crítica construtiva para melhorar cada vez mais a administração. Hoje estou do lado dele, então eu tenho um espaço, além de estar tá observando, estar tá mostrando e estar tá indicando. Para que, que seja feito aquilo ali que venha contemplar a população. Então, qual a restrição que eu vou ter? Tudo bem. Sempre tem esse desconforto. Mas eu não acredito que eu vou ter esse desconforto que a gente está trabalhando, estamos buscando cada vez mais e estamos se mostrando, mesmo dentro da situação. Na oposição, eu era, vamos dizer assim, aproveitado? Era. Aqui eu acredito que eu estou sendo o dobro. Por quê? Além de o um grupo estar me ouvindo, eu ainda posso desempenhar o meu mandato dentro da Câmara Legislativa e posso desempenhar aquilo que eu entendo, aquilo que eu penso, aquilo que a gente pode, na realidade, contribuir e colaborar com a população, com as políticas públicas. Então, eu acredito que a população ganhou com essa vinda minha para cá, para o lado do, do, da administração. O Givanildo fez mais uma pergunta. É... Cleito, como você conseguiu fazer esse gol de placa aqui do dia para a noite? você saiu de líder da oposição e passou a ser líder da situação. A política é linda, né, é, Nobre? Realmente ela é linda, e principalmente quando você tem competência que os outros de fora enxergam, muitas vezes aquilo que algumas pessoas não enxergam. E eu estava ali como líder de oposição, eu era aquele que, como eu falei, eu sempre gostei de ler as leis, eu sempre... O que mais me chamou a atenção no meu mandato foi justamente eu entender quando eu ia falar de um projeto de um PPA, de uma LDO, que a gente entrava na Lei 4.320, quando a gente entrava dentro das leis de improbidade, 8.429, se não me falha a memória, quando a gente ia pedir informação, 2.527, é, dentro da, da lei de pedido de informação, a, artigo 5o, inciso 33 da Constituição Federal. Então, isso aí chamou muita atenção das pessoas que naquele momento eu estava. Como também chamou a atenção também daqueles que queriam que eu estivesse aqui. Então, eu saí daqui. Como líder de oposição e vir para a situação e, ter, e ser líder de, de, de situação, eu acredito que foi dentro dos méritos daquilo que a gente busca, daquilo que a gente tem competência de fazer e de dialogar com o grupo, dialogar com os vereadores, dialogar com o prefeito, dialogar com os secretários, para que a gente possa desempenhar cada vez melhor as políticas públicas para a população. Entendi. É... Tu olhou se tinha assim, mais no Instagram não, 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 na caixinha? Pode, se é mais aí, pode Tem assim. alguns comentários também, se tu quiser ler. E aí a gente já vai encaminhando já. É. A, a, a José Malbuquerque, que ela fez alguns comentários. Deixa eu voltar aqui. Vai caçando aí que chegou Santa Massa aqui pra gente. Essa pizza maravilhosa da <laughs> em Oi, ô Cleite, sai, sai gurmão, três kg já aqui. Eita, todo mundo aqui acaba aqui. Toda segunda-feira é assim, Santa Massa com a gente. Dando a honra aqui de provar essa delícia, a galera vê aí, que coisa maravilhosa. Minha amiga, essa pizza da Santa Massa é uma delícia, viu? Essa, é de, essa, essa aqui é de que, Elton. Carne e na nata, Quinta. calabresa com catupiry e frango quatro Caramba. Caramba. Eu, eu já sei o que é isso. É maravilhosa, essa, essa é de carne que sei aqui. porque Ele tá segurando, eu vou aproveitar é. até para parabenizar ele, né? Ele já tá pegando o um presente de aniversário aí, ó. É, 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 é. isso aí. É. Valeu, Santa Márcia. Obrigado amigo. Nesse, esse <laughs> presentão aqui pra gente. Santa Márcia, parceiraço nosso aqui, tá fazendo o maior sucesso aqui em Toritama. Então, se você quer advertente, tá, tá aqui em Toritama, procura lá, Santa Márcia, pra você se deliciar com essa pizza maravilhosa, ambiente, extremamente agradável, todo climatizado. E as pizzas. Todas elas maravilhosas. Tem umas doces lá, umas esfirras também, que são uma delícia. Super recomendo para vocês provarem Santa Massa. E você está aqui em Toritama, está assistindo o Caste question... Não pediu a rusca, então pede lá aqui ó, da Santa Massa. Entre em contato com a Santa Massa, tem um delivery também. E tá o Instagram está na descrição desse vídeo. Pede lá para assistir Cleiton aqui e provando tem essa Santa pizza Cruz. deliciosa. Tem Santa Cruz também lá. Uma, uma sede lá também da Santa Massa. Então, para toda a galera aí, Santa Massa abrangendo aqui, vários municípios aqui. Então, vamos embora. Obrigado é... aí, Santa Massa. Tamo junto. A José Malbuquerque fez, fez alguns comentários. Aqui a gente passa alguns, né? Cleiton, você fez a melhor escolha. É, quem é barro? Liderança imposta. A União, a oposição não tem uma liderança, não tem essa palavra no dicionário, não. Copa Valdomiro, que é o LAN. O povo divertente se escolheu Israel Ferreira. sua Vermelha tá unida e fortalecida com Israel Ferreira. É, deixa eu ver se tem mais algum comentário. Tem um aqui no, no Instagram, a gente tá ao vivo também. Da né, enfermeira Gerlúcia aqui, bastante conhecida aqui. Em minha Cortana. amiga, Estamos... minha amiga. Um abraço. Esse vereador é sinônimo de competência. Parabéns, meu amigo, Cleito Vieira. Um abraço aí para Gerlúcia aqui. Ela também. tá me devendo o bolo, Ela Aniversariou. É. Eu, eu <laughs> mandei uma mensagem para ela. É. Forte abraço aí. Eu tô sabendo que ela foi uma festa e não me convidou. Depois, é. depois vai dar, certo? Ela <laughs> tá lá, né? Sim, eu vi lá. E eu, eu vi quero... na, no Instagram dela. Eu tô quero... falando, falando do aniversário, né? Teve um aniversário. Pra... Deixou o clipe de fora. E eu não, quero eu saber onde é que Nasso vai. Pagar esse bolo hoje também. É, aniversariando. Eu tem achei que ia na ter na tem um bolo de surpresa quando eu chegar aqui hoje. Chegar aqui o canto limpo, aqui. Esse que esse um bolinho pizza, mim. assim, ó. Já botou na, na posição de igual. Ele tá aniversariando hoje. Foi o presente dele. um bolinho, fizer pra mim aqui. Eu achei <laughs> que ia ter um, um parabéns, uma coisa e outra. Tá bom. Assim mesmo. E, olha, quem tiver. tem uma, que merece, né? Quem tiver uma confeitaria aí pode patrocinar o Cash É, onde manda pra cá, manda pra cá tá um bem. bolinho. É, então, Cleiton, a gente vai encaminhando no final. Queria. Que você quiser fazer suas considerações finais, dar seus agradecimentos aí pra toda a sua turma, todos os seus eleitores enfim, e fico religionários e agradecer bastante pela tua participação, foi muito enriquecedor aqui ouvir, foi muito esclarecedor, você não fugiu de nada, foi uma pessoa muito incisiva é, em suas respostas, deixou tudo bem claro, a, não, não deixou nada passar, nem fugiu de nada, isso é muito importante para a população também ver que você é uma pessoa sem, sem Sombras, né? Sem nada escondido, é, é tudo. Principal, né? <laughs> é tudo as claras, digamos assim, conhece integralmente o político. Oi, Igor, eu que agradeço a você, a Inácia, a Elton, né? Elton, né? isso Isso. É, demais, Lucas, eu pite, tá nos acompanhando, a todos que estão participando, comentando, que estão aí nos assistindo é, pelas lives. Eu que agradeço a oportunidade do espaço. Que vocês nos proporcionaram aqui. Nós estamos falando da nossa vida, do nosso mandato, do nosso trabalho no dia a dia. E isso é sempre bom que a população é, assista, escute, para que eles vejam o nosso compromisso. Eu sempre digo que eu passei um, um tempo, a gente pegou um período difícil, minha mãe faleceu faz pouco tempo, então a gente viveu um período difícil, redes sociais, essas coisas, e eu sempre fui um cara de redes sociais. Mas com certeza nós vamos estar tá, é, botando em ativa, vamos estar. Tá, Mostrando à população sempre o nosso trabalho, mostrando aquilo que nós fazemos para a população, para que não tenha aquelas conversas que muitas vezes saem na rua. Vereador não trabalha, realmente, vereador, além de trabalhar, vereador se dedica a um ponto, muitas vezes, de ao invés de dedicar 50% para o povo, 50% para a família, muitas vezes nós nos esquecemos e colocamos 80% do povo e 20% muitas vezes a família então nós somos falho muitas vezes porque dedicamos a nossa vida ao povo, vereador é isso sempre eu digo que o político ele, ele pode até se dizer que é um sacerdócio a política, quando a pessoa quer fazer realmente pelo povo, que busca então não tem A, não tem B não tem C não tem E, você está buscando pelo povo, isso aí é o que a gente tem feito com muita seriedade com muita responsabilidade acredito que o pouco que nós conversamos aqui vocês me entenderam, sabe as minhas projeções e sabe do compromisso que nós temos dentro daquela Casa Legislativa e também prol da população. Então, eu que agradeço de coração a mandar um abraço para todos que estão, não vou falar para o nome, vai demorar, mas um abraço a todos que estão assistindo, todos que estão acompanhando, e sempre estarei aqui na hora que vocês me convidarem, me convocarem, eu estarei aqui para a gente estar tá conversando sobre a boa política. Eu não quero estar tá falando aqui uhum. de coisa de discussão, de briga, mas boa política, eu sou sempre aberto para a gente estar tá falando. Boa. É. Chegou mais um, só um abraço aqui. O, o comunicado do é Vilazes do Sena daqui de Toritão É mas meu amigo, aí, um, um abraço. Mais uhum. aqui, Esse um Isso aí é meu Vilazio. amigo de coração. Eu me juntava com o nosso saudoso amigo Ed Galdino, é. ali naquela mala da galinha. Partia para lá, para cadeia Vilazes. Tu vai me doitar. Eu disse, tem calma, rapaz. É. Tem calma. Agradeço, é. <laughs> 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 Um abraço, é Vilazes. Agradeço bastante pelas suas palavras e quero dizer que foi muito enriquecedor o convite estar tá feito para você voltar para fazer mais prestação do que aconteceu seu mandato, conversar mais sobre política. Foi muito, muito bom o podcast aqui, ter também essa visão, o olhar de Clayton a respeito da política de né? Um abraço, espero que seja sempre bem-vindo aqui, já reitero o convite, no futuro a gente se encontra Obrigado, novo eu agradeço, estaria à disposição. E a gente começou o nosso episódio falando um pouquinho de nosso Pesado, a gente vai terminar ele cantando parabéns, né? Queria agradecer ao vereador. Eu queria agradecer a Deus pela sua vida também, cara. Amém. Você é um cara que papai do Céu botou na minha, e como um irmão, sabe, um, um laço que partiu já da amizade. A gente tá nesse projeto junto, não só comungando dos mesmos ideais, mas assim porque eu acho que houve muita sintonia sim, e uma sim. coisa que eu senti que foi muito mais além de uma amizade, sabe? Sou muito, muito grato a Deus. Quero preservar a tua amizade até o final da minha vida. E conta comigo sempre, cara. Parabéns. É uma honra te ter como amigo. Obrigado, cara. Você é foda, tio. É uma parceria que deu extremamente certo aqui, Cleiton. Eu tenho o Igor como irmão hoje. Ele é um querido amigo. Confidencio minha vida praticamente toda pra ele. E a gente tem uma sintonia muito legal aqui. Eu acho que isso aqui tá de pé até hoje. É, por causa da sintonia. E a gente... Chegou o Elton também, agregou demais todo o conhecimento, o know que ele tem na mídia digital e é outro cara super querido da gente, que conquistou o coração da gente, então a gente faz isso aqui com muito amor e com muito carinho, muito entre nós, mas também muito amor à política e à boa política, como você frisou aqui, então a gente faz isso de coração para todo mundo. É, mas é isso, Cleiton. Obrigado demais por ter aceito o nosso convite. Estar tá aqui hoje, ter se deslocado divertente de para vir conversar um pouquinho aqui com a gente em Toritama. I, em plena festa de São José Em plena, em plena festa. Sei que você vai voltar para lá, para a festa, vai abraçar seus amigos lá e vai curtir mais um pouquinho da festa. Muito obrigado aí. Boa sorte aí. No... Eu que agradeço. Muito sorte aí na sua jornada. Eu sei que é árduo, é difícil. Como você disse, é abdicar da, da sua própria vida, da sua própria família, em prol do povo, né? em prol de um caso que é muito nobre. Então, parabéns aí. E boa sorte. Agradecer. Parabéns pelo, pelo, pelo podcast de vocês e parabéns também por essa amizade, né? Uhum. E, e há quem diga muitas vezes algumas passagens que tem na Bíblia que diz há amigos que é mais chegado do que irmão. É, verdade. Muitas vezes a gente temos essa, essa, essa cria-se essa amizade, esse laço e nós nos consideramos praticamente irmão um do outro. É como você falou, confidencia a sua vida. Então isso é muito bonito, é, um, é além do laço de amizade, a confiança e você tá falando da sua vida para ele. Então, Deus abençoe vocês e abençoe principalmente você com seu aniversário. Obrigado, obrigado. É longas datas. Amém. Se Deus quiser que essa data se repita. Agradecer demais a todo mundo que acompanhou a gente até agora. Cara, muito obrigado mesmo, de coração. E não se esqueça, tá? Se inscreve aí no canal, nos segue lá no Instagram também, que é super importante para que a gente possa continuar esse trabalho aqui e a gente consiga conversar com mais pessoas divertentes, de Toritama, de toda a região aqui. Fica ligadinho aí, durante a semana a gente vai soltar muito conteúdo sobre esse bate-papo aqui que a gente trouxe com o Cleito. E forte abraço. Segunda-feira tem mais, né, Igor? É. Elton vai soltar aí só um vídeo para vocês conhecerem. Inclusive, a gente tem esses plan esse plano para Vertente também. A gente tá, é primeiramente focando Verdade. em Toritama, que é uma pesquisa eleitoral feita pelo povo, né? custeada pelo povo, uma vaquia para uma pesquisa. Então, vê o vídeo aí. Esse é para Toritama, mas Vertente está no nosso radar também. Se tudo der certo, a gente vai tentar fazer um invertente. Não, vai votar. Me tá... responda uma coisa: vocês acreditam nos resultados das pesquisas eleitorais que os candidatos apresentam nas eleições? Nós do questiono também não. Porque a gente sabe que por muito tempo os partidos políticos se usaram de pesquisas tendenciosas para manipular as eleições. Então é por isso que a gente do Question Podcast está realizando uma vaquinha, para que a gente possa realizar pesquisas eleitorais aqui na nossa cidade. E lembrando que quem ajudar a financiá-la, vai recebê-la na íntegra, de forma parcial e limpa, com um instituto extremamente confiável. Então se liga, vou deixar o link aqui para você, entra lá, participa, contribui aí com essa ação que a gente tem participado desse processo também. E só lembrando, né Igor, todo o dinheiro que for arrecadado vai ser revertido para que essas pesquisas possam ser feitas aqui na nossa cidade. Essa é mais uma inovação do Question Podcast. Então voltamos, gente. É, isso aí é um, uma das nossas ações para esse ano eleitoral. E aqui agora eu queria que vocês aí em casa a gente tá aqui os parabéns para Inácio para louvar a vida dele, né? Bora? Inês, bora. Parabéns para você! Nossa querida, muitos anos de vida é pique! É pique. É pique, é pique, é pique, é pique, é hora, é hora. É hora, é hora, é hora. É hora, é hora. Ah, sim. Vi, vi nasce, obrigado, obrigado. Pois é, Valeu, minha gente. gente. Muito obrigado aí, de coração. É, esse foi nosso episódio número 79. Hoje a gente pode comemorar também a vida de Inácio. Um receber o vereador Cleito. Põe o Deus no coração de você. Quer falar alguma coisa? Eu poderia só deixar aqui uma. Com uma certeza. Área. Só uma, só uma ficar, coisa que não, é muito não. interessante, que Pode é justamente faz, faz pelo meio da política. Até porque, na época, sempre a gente que busca. E quem estuda direito às vezes é. se, se interessa por algumas frases. E tinha umas frases de Marcos Marcial que era muito marcante. Eu aprendi muitas vezes dentro dos eventos com André de Paula. Ele sempre falava isso. Ele dizia: devemos buscar sempre entre o que nos separa, aquilo que podemos nos unir. Porque, se queremos viver juntos na divergência, que é um princípio vital da democracia, estamos condenados a nos entender. Então, por aí já tira. Isso é a política. Condenado Não conhecia essa entender. frase, mas. Grande Marco Maciel. Marco Maciel. Então, já é estamos condenados a nos política. entender, mesmo na divergência. É. Então, é. é isso aí que nos move. Que Vou passar faz. a noite refletindo sobre é. isso agora. <laughs> Com essa frase, a gente encerra nosso episódio número 79. É, na próxima segunda, a gente está aqui novamente com a vereadora Carol Gonçalves, aqui do município de Toritama. Como você fala, põe Deus no coração de vocês, entregue todos os seus planos, a ele, que eu tenho certeza que tudo na tua vida será transformado. Tchau, tchau e até sempre. Abraço. Cinco.